Vamos nos acomodando para que a gente possa começar. Vou pedir ao pessoal que está lá em cima, acomodar, serenar os ânimos. Pessoal, então, bom dia. Bom dia a todos. Bom dia a todas. Vamos dar início, então, ao nosso... dar continuidade, né, ao nosso evento de capacitação. Todos já bem descansados, bem alimentados. Pudemos ontem refletir muito sobre tudo o que foi dito aqui, né? E aí, começando um novo dia. Eu queria, primeiramente, dar as boas-vindas a todos, a todas... reiterar, né, como foi dito ontem, a satisfação que é para nós tê-los aqui na ANEEL. Nós sabemos que todos aqui temos as nossas ocupações, o nosso segundo, terceiro turno de atividades, então, que nós possamos aproveitar bem esses momentos, né, que temos aqui, porque o tempo para todos nós, né, aqui é muito, muito precioso. Então, que a gente possa... não desperdiçá-lo, né? Utilizá-lo da forma mais produtiva e racional possível. Claro, lembrando também da importância dessa convivência, dessa possibilidade do contato, da troca de ideias, de experiências, de energias, né, aqui entre todos. Então, que todos possam estar bem e qualquer questão, qualquer problema... nos traga aqui da ANEEL para que a gente possa resolver. Eu sei que alguns tiveram algum probleminha ali fora com o Wi-Fi, e a gente sabe que tecnologia é muito bom quando funciona, né? Mas a gente vai estar sempre buscando melhorar também essas questões. Então, sem maiores delongas aqui, eu vou chamar o professor Nivaldi, que tem alguns recados para passar. Antes do professor Nivaldi, enquanto ele se dirige aqui, eu só gostaria de dizer que depois, hoje nós temos uma programação, agora pela manhã nós vamos direto até meio-dia e meia, mas nós vamos fazer um intervalo aí de 15 minutos, como diz o professor Nivaldi, para um 0800, né? Para as atividades gratuitas aí que muitas vezes precisamos, né? Necessidades fisiológicas, esticar a perna e tudo mais. Então... o professor Vitor, que vai conduzir aqui o trabalho, no momento oportuno, vai fazer essa pausa. No período da tarde, nós temos aqui também a presença da doutora Lohane Câmara, que vai estar conosco durante todo o período da tarde, né, onde teremos a oportunidade de tratar dos impactos da geração distribuída no setor elétrico. E também à tarde nós vamos ter um coffee break, às 16 horas, 20 minutos de coffee break. Ok? Então, vou passar aqui a palavra ao professor Nivaldi, que todos tenhamos aí uma ótima jornada de capacitação e que possamos todos chegar a bom termo, né, ao fim do dia de hoje. Um ótimo dia a todos. Obrigado. Bom dia a todos, espero que tenham passado uma ótima noite, descansado, dormido bastante, sem nenhum excesso, né, como manda o figurino. Bom, vamos por partes, né? Primeiro, vocês hoje aqui, nós vamos ter uma apresentação feita aqui pelo Dr. Vitor. Ele é formado em Direito. Eu me lembro que ele, já formado em Direito, ingressou no curso de Economia, lá no Instituto de Economia da UFRJ, e nós rapidamente colocamos ele no time do GESEL, e ele nos ajudou muito a ampliar o nosso conhecimento sobre o setor elétrico, e resolveu aprofundar mais assim, no nível da sua profissão de advogado, e veio para Brasília, e hoje ele faz parte da equipe do escritório de advogados, talvez um dos melhores do Brasil em termos de especialidade sobre o setor elétrico, que é o do Guilherme Baggio, né, que foi
assessor jurídico do Ministério de Minas e Energia durante vários anos. Tá? Então, eu tenho certeza que vocês vão poder ter um conhecimento bastante rico sobre esse tema tão importante. Né? O objetivo de ontem da aula do professor Sidney, de hoje do Dr. Vitor e à tarde com a pesquisadora Lorene, é no sentido de que nós estamos já nesse processo de capacitação, ok? Que, como nós, olhando aqui de cima, percebemos claramente a heterogeneidade dessa turma, né? Muitos de vocês, volto a insistir, poderiam tranquilamente estar dando aula aqui, né? Então, é um processo de capacitação que a gente considera muito essa heterogeneidade, né? Essas aulas estão sendo gravadas, essas aulas depois vão entrar no portal, né? Nós vamos dar uma incrementada muito grande no portal, já decidimos aqui com a EDP, o representante da EDP que está aqui presente, né? Nós vamos incrementar, vamos ter reuniões aqui com a SME, especificamente aqui com o Dr. Gustavo e o Dr. Bragato, no sentido de que a gente simplifique ao máximo e torne essa plataforma um instrumento importante aí para o trabalho voluntário que vocês desenvolvem junto aos seus conselhos. Okay? Então, a nossa prioridade agora vai ser dar mais conteúdo e dinamizar o uso da plataforma. Tá? Em paralelo, o que nós estamos percebendo aqui, né, é dada essa diversidade dos temas que envolvem diretamente os conselhos de consumidores e diretamente a atuação de vocês, como foi o caso aqui do Dr. Luiz Carlos Oliveira, estavam discutindo aqui sobre tarifa binomial, como foi o caso aqui do Dr. Mário Rocha, discutindo aqui a questão das perdas não técnicas. Né? Ou seja, tem uma... Possivelmente alguém vai perguntar sobre geração distribuída e tal. Nós estamos colocando a nossa equipe, né, o nosso grupo, à disposição de participar das reuniões plenárias de vocês, com 2, 3 horas, ou eventualmente mais horas, podendo inclusive qualificar isso como um curso, né? 0800, o GESEL não cobra nada, porque a gente é uma universidade pública, está dentro desse projeto, a gente só não tem mais recursos para passagens e para diárias. Né? Então, se alguém, algum conselho, tiver interesse, né, de, queremos discutir tarifa binomial, avisa, a gente agenda, a gente manda um pesquisador, que é muito importante, porque o nosso grupo é um grupo, né, de uma instituição pública, né, de uma instituição de Estado. E uma das missões da universidade é formar pessoas, como, de certa maneira, nós ajudamos aqui na formação do Vitor, colocando um tijolinho nesse muro de conhecimento que ele já construiu. Então, mandar um pesquisador nosso para uma reunião para vocês é muito importante, de certa maneira, para vocês, mas também é muito importante para a formação dos futuros profissionais que vão atuar nesse setor tão importante como é o setor elétrico. Né? E, falando especificamente em formação e capacitação, voltamos a destacar a importância, né, do curso de especialização, que é uma pós-graduação lato sensu, né, como nós alinhamos a ideia central ontem, né, nós vamos propor para a EDP um aditivo a este projeto, para que a gente tenha um ano à frente, né, para poder desenvolver esse curso, né, vinculado à universidade formal, com um diploma da UFRJ, né, e esse curso ele tem um duplo objetivo, né? Primeiro é estimular a melhoria do conhecimento e da atuação dos conselhos. E, obviamente, contribuir para a formação de profissionais dentro do setor elétrico, né? Então, ele faz parte de uma das atividades de capacitação que este projeto estará criando, né? Uma das atividades, e que não é para todos. É claro que não é para todos, porque a gente inicialmente vai ter uma vaga por conselho, né?
E para algumas pessoas isso não é necessário. Acredito até que para muitas pessoas que já têm conhecimento acumulado suficiente para atuar como conselheiro. Já não tem nem mais interesse do ponto de vista de profissional. Mas para outros mais jovens, né, ou que estão com interesse de se tornar um profissional mais qualificado dentro do setor elétrico, o curso tem isso. Por último, eu queria, ao falar da nossa disponibilidade de ir aos conselhos, eu queria me desculpar publicamente de não ter participado do Congresso Nacional de vocês, mas eu gostaria de escutar a todos, não só a senhora, mas a todos, que a gente teve um problema de comunicação e o que impediu a minha participação nesse evento tão importante de vocês. Então, me desculpa aqui pessoalmente, foi um problema da nossa equipe lá, do ponto de vista que não conseguiu comunicação direta e correta, o que impediu a minha viagem, já com passagem comprada, com agenda fechada para isso, tendo brigado com a minha mulher, porque eu ia ficar um fim de semana fora e tal, mas eu peço desculpas. Tá? Agora, nós vamos passar aqui a palestra, a aula, que vai ser dada pelo doutor Vitor, já indicando que a Lorraine acabou de chegar aqui, que vai ser quem vai dar o segundo tempo aqui de vocês depois do almoço, ok? Obrigado. Doutor Vitor, por favor. Só um minuto. Temos um problema técnico aqui. Bom dia a todos. Eu sou Vitor Gomes. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Gesiel por ter feito esse convite para dar essa palestra e à ANEEL, em nome do superintendente Bragato, por nos disponibilizar esse espaço. A palestra de hoje, também estou muito satisfeito de estar aqui, poder contribuir um pouco para o desenvolvimento do Conselho de Consumidores. Bom, a palestra de hoje vai tratar, o tema é o panorama geral do setor elétrico e a governança setorial. Fiquem à vontade para fazer qualquer tipo de pergunta em qualquer momento, eu acho que assim a palestra fica mais dinâmica. Pode interromper, só levantar a mão e se identificar, por favor. Bom, a agenda de hoje, a gente vai falar um pouco sobre uma introdução sobre matriz energética e matriz elétrica, depois falar um capítulo sobre as tarifas no Brasil e no mundo. Eu sei que esse tema já foi bastante discutido aqui ontem, mas eu quero trazer uma outra visão, uma visão um pouco mais geral. Sei que o professor Sidney falou um pouco da conta de luz brasileira. A ideia aqui é falar um pouco a comparação do Brasil, das tarifas do Brasil e das tarifas no mundo, e mostrar por que a tarifa do Brasil, apesar da fonte hidrelétrica ser uma fonte muito mais barata do que outras fontes de energia, nós temos também uma posição privilegiada em relação ao resto do mundo, por que a conta do Brasil é tão mais cara do que países que têm a mesma matriz. Depois vamos falar um pouco sobre os agentes setoriais e as instituições setoriais, com foco na atuação da ANEEL e na organização da ANEEL, o que a ANEEL faz, os objetivos, competências e questões organizacionais, para tentar um pouco, vamos dizer, auxiliar na tarefa dos senhores no desempenho como conselheiro de consumidor. Então, vamos lá. Para iniciar, esse primeiro gráfico, ele serve para a gente ter uma noção da representatividade do setor elétrico em relação ao setor energético. Muita gente confunde a matriz energética com a matriz elétrica. A matriz energética, ela conta todas as fontes de energia para o uso humano. Já a matriz elétrica, ela é apenas em relação à eletricidade, as fontes de energia em relação ao consumo de eletricidade.
Então, a matriz elétrica no Brasil é cerca de 30%, ela está contida na matriz energética, e é cerca de 30% dessa matriz, um pouco menos até. Porque nós temos um setor muito importante que não está dentro do setor elétrico, que tem um consumo gigantesco de energia, que é o setor de transportes. Carros, caminhões, aviões e tudo mais. Então, o primeiro slide ele mostra que, no mundo, o primeiro gráfico do lado esquerdo, ele mostra que no mundo... Como? Ah, sim. Ah, tá, obrigado. O gráfico da esquerda mostra a matriz elétrica mundial, mostra que a matriz elétrica mundial está, vamos dizer, dominada por combustíveis fósseis, petróleos e derivados cerca de 32%, gás natural 22% e carvão 27%, ou seja, é uma matriz muito suja. E esse 9,8% de biomassa, eu acho que é importante dizer que grande parte desse valor, ele não é desejável, é uma biomassa, mas vamos dizer, não é uma biomassa renovável, ela advém do consumo de biomassa em países subdesenvolvidos, na África, na Ásia e na América Latina, e em questão de queima de lenha para as residências. Então, é desejável também que se troque essa biomassa por outro tipo de fonte. Então, já no Brasil, que é o gráfico da direita, nós vemos que a gente tem uma certa vantagem em relação ao mundo, em relação a renováveis. Petróleo ainda tem uma representatividade muito grande na nossa matriz, de mais de 30%, 36%. Gás natural também, 13%. Mais ou menos a mesma quantidade da energia hidráulica, 12%. Muita gente assusta em ver, pô, mas a matriz é bastante baseada na hidrelétrica, e o gás natural, olhando do panorama geral energético, tem uma representatividade maior. E também temos uma grande vantagem do derivado de cana, 17% da matriz, é bastante coisa. Então, a gente tem uma vantagem em relação ao resto do mundo de ter uma matriz bem mais limpa. Não é o ideal... temos ainda 36% de petróleo e 13% de gás, mas a gente tem uma posição privilegiada em relação ao resto do mundo. Tá. O próximo slide, agora, é o consumo residencial de energia, também olhando a matriz elétrica como um todo. Às vezes temos a impressão que a eletricidade é muito mais dominante do que ela realmente é para o consumo residencial. Vemos aqui, esses são dados do PDE, da EPE, um estudo feito, um plano decenal de energia desse ano, um PDE que olha a matriz de hoje até 2027, faz uma previsão. Nas residências, em 2017, cerca só de 46% da energia consumida nas residências é proveniente de eletricidade. Temos um consumo grande de GLP, também de 26%, que é o famoso gás de cozinha, e lenha ainda estamos bastante, vamos dizer, atrasados em relação ao resto do mundo. 24% do consumo energético é proveniente da lenha nas residências. Então, a tendência é reduzir esse consumo para 2027, passar para 16%, e aumentar a participação da eletricidade no consumo residencial. Tivemos, de novo, outro problema. Ah, sim, obrigado. E do lado direito, esse gráfico ele mostra o consumo de energia elétrica por equipamento. Aí já indo para a matriz elétrica, o consumo residencial. Então, vemos que em 2017, nas residências, o consumo mais alto, o equipamento que consome mais é geladeira, depois televisão,
chuveiro elétrico e ar-condicionado. Então, vemos que a previsão da EPE para 2027 é reduzir o consumo de alguns equipamentos, principalmente de lâmpadas, mas aumentar o consumo de ar-condicionado, em relação ao ar-condicionado. Isso mostra um pouco também do desenvolvimento econômico-social do país, que é previsto nos próximos 10 anos. Já o setor industrial, o consumo industrial, nós não temos também uma participação muito grande da eletricidade nesse consumo. Vemos que o consumo da eletricidade em 2017 foi cerca de 20% do consumo de energia industrial. Carvão mineral, 14%, é bastante, vamos dizer, impactante. Pouca gente sabe o tanto de carvão que não passa por eletricidade que é consumido no país, na indústria. Também temos um consumo expressivo de derivados de cana, de 21%, e gás natural também na indústria, cerca de 11%. E a tendência da indústria é reduzir ainda mais o consumo de eletricidade em termos relativos. De derivados do cano, de eletricidade aumentar um pouco, ficar um pouco praticamente estável. Da residência aumenta bastante, da indústria fica estável. E dos transportes, que aí é o setor de transporte, que nesse estudo da EPE não foi capturado, vamos dizer, o advento do veículo elétrico nos próximos anos. Em 2017, o setor de transportes foi praticamente dominado pelos combustíveis fósseis, óleo diesel e gasolina. Vamos dizer, mais de 70% do consumo nos transportes vem dessas fontes de energia. Em 2027, não foi previsto pela EPE a questão do advento dos veículos elétricos, que pode ser que seja um grande promotor da eletricidade nos próximos anos. E agora, já indo para a matriz elétrica, passamos da matriz energética para a matriz elétrica brasileira. Esse dado também do PDE de 2027. Nós tivemos, no final de maio de 2018, que foi quando foi fechado esse estudo, cerca de 158 gigawatts de capacidade instalada, sendo que cerca de 64% provém de hidrelétricas, que é o 60%, mais os 4% importados de Itaipu, dos 7 mil mega. Então, 64%. Temos fontes importantes também, como a eólica, que cresceu bastante nos últimos anos, com 8%. Temos biomassa, com 9%. O carvão mineral tem uma participação muito pequena ainda na matriz, poucas usinas com carvão nacional e carvão importado. Gás natural também tem uma participação baixa na matriz. Então, vemos que a matriz elétrica brasileira é dominada pela fonte hidráulica, mas essa participação já foi maior, já chegou a mais de 75% em meados dos anos 90, 2000. Existe uma tendência grande de redução dessa participação hidrelétrica na matriz, o que, de certa forma, traz uma série de problemas para o setor elétrico, não somente em relação à mudança da matriz, à questão de queima de mais combustíveis fósseis, mas problemas regulatórios, problemas de custos, inclusive. Esse gráfico ele mostra exatamente essa evolução que é prevista nos próximos anos. Veja que em 2018, como eu disse, 64% da matriz é hidrelétrica, e chega a previsão da EPE que esse número chegue a 51% em 2027. É uma redução em muito pouco tempo, muito grande, de cerca de 13%. Cair isso em 10 anos é realmente bastante preocupante para o país. De outro lado, as fontes renováveis, que por essa metodologia da EPL coloca PCH diferente de hidrelétrica grande, né? Mas PCH, eólica, biomassa e solar, que hoje representa 22%, a tendência é aumentar um pouco,
para 28%. A solar em si, que eu acho que está muito, né, em voga falar sobre a solar, hoje ela representa somente 1% da geração de... Não da geração, mas da capacidade instalada do país. A geração é ainda menor, porque o fator de capacidade da solar é baixo. Então, se faz esse barulho todo pela solar, mas, de fato, ela representa muito pouco hoje. E não tem uma expectativa de crescimento muito grande dessa fonte. Existe um limite para ela no país. No país e no mundo. A não ser que exista um desenvolvimento muito grande de baterias e de outras tecnologias, que haja um barateamento dessas tecnologias. A solar, ela é muito... Hoje, o preço do módulo solar está barato, está bastante competitivo com outras fontes. Mas o problema é que não faz sol à noite, né? Então, precisa de outras fontes para fazer backup. Então, por essa razão, existe um limite teórico para solar na matriz, sem a presença de tecnologia de armazenamento. Certo? Então, vamos para o próximo, para terminar essa parte da matriz energética e elétrica, que é a participação setorial no consumo de eletricidade. Também aí falando da matriz elétrica, né? A indústria consome cerca de 37% da eletricidade produzida no país, as residências somente 25%, o setor comercial 17%, o setor público 8%, é bastante coisa, e o próprio setor energético é um grande consumidor, com mais de 5%, e o setor agropecuário também 5% do consumo. Não é um setor tão, apesar da importância para o país desse setor, ele não é tão representativo em termos de consumo de eletricidade. E o setor de transportes, como eu disse, somente 0,4%, porque o setor de transportes ele consome energia não em forma de eletricidade, mas em forma diretamente da queima dos combustíveis fósseis, sem passar pela conversão por eletricidade. Pronto, terminada essa parte, agora falar um pouco da parte mais polêmica, que eu acho que pode gerar um pouco de discussão aqui, que é a questão tarifária. Como eu disse, já foi falado ontem, né? Eu não estava aqui, mas eu vi relatos que houve discussões bastante interessantes aqui em relação a esse tema. O que eu quero trazer é um foco um pouco diferente do que o professor Sidney trouxe ontem, que é saber por que estruturalmente a tarifa do Brasil ela pode ser considerada alta. Nós temos aqui esse gráfico, ele mostra a comparação da tarifa brasileira com outros países selecionados. Esses dados são da Agência Internacional de Energia, num estudo que eles publicaram em 2018. Vemos aqui que o Brasil ele está aqui. A tarifa brasileira é cerca pouco menos que $200 por megawatt-hora. Estamos com a tarifa muito próxima da França, que tem que a geração ela é composta basicamente por usinas nucleares, que são mais caras, né? E vemos alguns países... Sim. Tem impostos. Nós vamos falar no próximo slide exatamente isso. Sim. Final. Sim. Ah, sim, tudo bem. Sim. Essa metodologia desse estudo é a tarifa média para todos os consumidores residenciais. Ah, sim. É.
pode repetir no microfone, porque está gravando. Sim. O que eu estou falando é que essa comparação para a tarifa residencial, como parte da residencial é subsidiada, e esse subsídio é distribuído para outras classes de consumidores, isso desvirtua essa comparação. E eu não tenho certeza, apesar de você dizer, que essas tarifas elas já estão com o tributo, com ICMS e PIS/COFINS, ou seriam tarifas limpas? Essas tarifas finais, pelo que eu li nesse estudo, elas são tarifas cheias já. Cheias? Cheias já com todos os tributos. Okay, ok. É verdade, a observação ela é válida. Realmente, por ter subsídios, diversos subsídios para os consumidores residenciais, se vê no pegar aquele... O PRORET da ANEEL, a questão do PRORET de estrutura tarifária, mostra, enumera diversos subsídios para diversas classes, cruzados. Irrigação, nós temos... E esses subsídios, geralmente, eles são pagos pela CDE, né, pela Conta de Desenvolvimento Energético, que aumenta os encargos para todos os consumidores. Mas isso realmente, isso é média, é válida a sua ponderação. Professor Vitor, mais uma... a Dinamarca... ela tem uma carga tributária estratosférica. Ela puxa justamente o valor da tarifa lá para frente. Então, eu acho que o tributo não está aí, não. Eu tenho a impressão que não está. Ela nem aparece aí, a Dinamarca? Não aparece. Isso foi, eu peguei um gráfico de alguns países selecionados. Não são todos os países. Esse estudo, ele fez um estudo de todos os países do mundo, mas selecionou algum para fins didáticos, para colocar num gráfico. Uma coisa que é importante ponderar aqui, que alguns países aparecem com a tarifa bastante baixa. E esses países, normalmente, eles são conhecidos por terem subsídios na tarifa. Não subsídios cruzados, que deixam o próprio preço da energia elétrica alto, mas subsídios de fora do país. Por exemplo, Turcomenistão tem a tarifa zero. Isso não existe, né? É pago por alguém, é pago provavelmente pelo tesouro de lá. O próprio, nós podemos dizer, da Arábia Saudita. A Arábia Saudita é um país em que a matriz elétrica é quase 100% de óleo diesel. Existe uma usina lá de mais de 10 gigas de óleo diesel e que o óleo é subsidiado para a população. Sim. Só complementar que esse é um assunto extremamente... Já primeiro slide já está motivando aqui, isso, acordando o pessoal aqui. Né? Então, é uma dificuldade metodológica muito grande você comparar as tarifas, porque, como o Vitor bem colocou, né, e, de certa maneira, o professor Sidney apontou claramente ontem, isso é um instrumento de política econômica também, não é só para o setor elétrico, é um instrumento de política econômica. Né? Se eu quero, por exemplo... um país que tem uma atividade mineral muito grande, que é um grande consumidor de energia elétrica, se eu quero dar competitividade nas exportações da mineração, né, eu baixo o preço da tarifa. Né? Então, isso é por isso que é muito difícil você, num redes retrato, né, preto e branco, vamos chamar assim, você ter essa ideia. Por exemplo, o caso da Alemanha, é o residencial... ela é a mais cara, por quê? Porque ali embutida está o pagamento do incentivo às fontes renováveis, que o subsídio é pago só pelo residencial, não é pago pelo industrial. Então, a cada caso que você for abrir ali, você vai ter essa peculiaridade. E o que nós podemos sugerir para quem tiver interesse em aprofundar isso, que é, como o professor Sidney colocou ontem, acho que para os conselhos, né, eu acho que é onde a questão é mais premente, é onde, né, vocês certamente são sempre chamados para opinar e para examinar, etc., é que o GESEL fez uma pesquisa, um projeto de P&D, analisando as tarifas, uma análise comparativa de 27 países até 2013, né? Então, esse livro, se não está, estará disponível no portal, na biblioteca, para vocês. Nós vamos verificar isso e vamos mandar um e-mail para todos vocês, onde nós analisamos um pouco essas peculiaridades, né? Que é o quê? Cada país
vê a questão da tarifa, né, de acordo com seus interesses econômicos, políticos, industriais, culturais. Ok? Flávio Veloso, do Conselho CELP, Pernambuco. Veja, o valor da tarifa é muito importante. Agora, mais importante ainda no consumidor residencial é o que o cidadão ofere como receita, como renda. No Nordeste, Pernambuco, 60% do consumo residencial é taxa mínima, que tem um subsídio de 80%. Eu pergunto, eu nunca vi esse estudo, que repercussão tem no desdobramento, na abertura da despesa do cidadão, o valor da energia? Pode ser que ele, mesmo ganhando salário mínimo, a energia não seja muito ponderável, eu não sei. Teria que ver quanto é nos Estados Unidos, quanto é em 5 países, no grupo do Brasil ali, Austrália e Turquia, para ver qual é realmente a repercussão do valor despendido com energia elétrica na residência. A segunda coisa, que não se dá muita importância no Brasil, o grande problema hoje, eu não sei o que é que você pensa, se foi feito algum estudo, é sobre a matriz de armazenamento. Só é disponível hoje no mercado armazenar em represas. Quer dizer, o caso de Belo Monte se fala muito pouco. Aquilo é criminoso. Aquilo é muito criminoso, porque os 5 mil megawatts que saíram de Belo Monte permitiria a sociedade nossa instalar 100 mil megawatts na eólica e na solar. O que é que você acha sobre isso? É verdade. Em relação à primeira pergunta, realmente um estudo mais robusto seria feito cruzando esses dados com o poder de compra da população. Seria um estudo que usaria esses dados de tarifa com, vamos dizer, o PIB per capita e algum índice de um índice de Gini, por exemplo, algum índice de desigualdade social. No grupo do Brasil, nós temos países como a França, que tem uma tarifa muito próxima, que a França tem uma renda per capita muito maior, sabidamente, que o Brasil. Então, o peso da tarifa de energia elétrica para o consumidor francês é bem menor. Para o americano, que tem a tarifa menor e tem uma renda per capita também muito maior, certamente é muito diferente. Então, mesmo havendo subsídios para baixa renda no Brasil, tirando a baixa renda, a classe média brasileira que não oferece subsídios, a conta de luz realmente tem um peso importante. Tá? Em relação ao segundo ponto de armazenamento, realmente, o primeiro slide, alguns dos primeiros slides que eu trouxe sobre a matriz elétrica, mostra que essa participação da hidrelétrica diminuiu bastante nos últimos anos. E não só diminuiu em relação à capacidade instalada, como também armazenamento. Não se faz mais usinas como antigamente, com grandes reservatórios. O desejável seria isso. Mas, infelizmente, existem restrições ambientais derivadas da própria Constituição Federal de 88 e de preocupações ambientais que não existiam antes, que agora não se faz os grandes armazenamentos como antigamente. Eu acho que essa que é a principal questão. Bom dia. O Brasil, o problema é o seguinte, o Brasil foi gerido recentemente por muita gente que sabia quase nada e podia muito. O problema é esse. Então, nós ficamos em décadas em erros grosseiros, erros primários. E a gente tem que abrir o olho e tentar contornar isso da maneira mais rápida possível. Existe um provérbio no Nordeste, fulano pode mais do que sabe. É muito ruim. Nós fomos geridos 10, 15 anos por gente que podia muito e sabia nada. Eu acho que... Vou discordar do meu amigo aqui, porque... Peraí. Só um instantinho. A gente tem que tomar um cuidado muito grande com o foco que a gente está apresentando. Porque, se a gente começar a abrir para uma discussão muito ampla, a palestra do Vitor, ela vai ficar comprometida. Então, eu pediria um esforço da nossa parte no sentido de focar no tema tarifa. Né? Porque, como se... Não, eu vou deixar você falar, calma. Vou deixar, só concluir aqui o meu raciocínio. Então, o que eu pediria um esforço da nossa parte aqui,
de disciplina, porque como o setor elétrico ele é tão dinâmico, ele é tão estimulante, e ele é tão diversificado de questões, de problemas e tal, que a gente pode cair nessa armadilha de fugir do foco que é tarifa. É só uma observação, mais do ponto de vista metodológico. Por favor. Bom dia a todos e todas. Fabiano Silveira, vice-presidente do Conselho de Consumidores da Enel Rio de Janeiro, representante da classe residencial. O que eu queria trazer de reflexão são alguns pontos. Na minha revisão tarifária do ano passado, todo mundo fala de subsídio para baixa renda, que isso é um problema, que subsídio para o rural, mas nós tivemos lá quase 200 milhões de subsídio para 212 empresas que migraram para o mercado cativo, por exemplo, para o mercado livre, perdão. E aí vem para a tarifa do consumidor, que não tem nada a ver com a escolha daquela empresa, que quis meter o pé para o mercado livre e eu tenho que arcar com esse valor. Aí, toda hora, são subsídios colocados dentro da fatura. Aí, a maior reclamação é que, o grupo residencial que consome menos não tem que ter subsídio. Isso é um problema. Fazer comparação com o Reino Unido, com o Japão, com a Itália, com a Alemanha, o poder de compra dela é 3 vezes maior do que o poder de compra do brasileiro. Se eu pegar a tarifa da Enel, Rio de Janeiro, 2017, menos 6%, 2018, mais 21%, isso dá 27%. Fazendo um comparativo percentual com o salário mínimo, foi um valor aproximado de 1.500 vezes maior do que o reajuste do salário mínimo. Ou a gente começa a olhar para o mercado e para as tarifas, entendendo que o poder de compra do brasileiro está cada vez menor e vai ficar cada vez mais insustentável para o povo pobre pagar a fatura de energia, ou a gente vai fadar o fracasso. Vai ter mais inadimplência, e quem paga vai continuar pagando mais, e as pessoas vão ficar fazendo seus gatos. Eu não concordo, eu acho que as empresas também não fazem um trabalho de combate, mas assim, é fundamental que se tenha um olhar para o poder de compra do brasileiro e de que forma a tarifa tem impactado na vida do cidadão brasileiro. E só uma questão para o pessoal da GESEL, a gente não chegou agora no mercado, não, e a gente não chegou agora no Conselho de Consumidores. Então, a gente conhece um pouquinho. Então, não trate a gente também como se a gente estivesse aqui pela primeira vez, não. Obrigado. Tá. Eu queria comentar, Júlio, do Conselho da Coelba. Tem dois pontos. Uma planilha anterior, que você falou sobre geração de energia e da placa solar, né? E que você disse que era limitado, porque não tinha sol à noite. E depois veio essa da tarifa, e o professor da GESEL, cadê ele? Ele comentou que na Alemanha tem uma tarifa na residência de incentivo à energia solar. Não é uma contradição a sua apresentação, que você falou da limitação da energia solar ser limitada porque não tem sol à noite, no entanto, na Alemanha tem menos sol que no Brasil, mas, no entanto, tem um incentivo lá de uma taxa, e você não acha que a hidrelétrica descansa durante o dia e trabalha mais à noite para compensar as placas solares, os parques que estão crescendo cada vez mais? E eu tô sendo ingênuo nisso aí, ou entendi direito? Não, em relação ao que você falou. A Lohane quer falar um pouco do. Deixa eu só fazer uma intervenção aqui. Tá ligado, não? Tá. Seu comentário é ótimo. Eu queria pedir, se a gente pudesse deixar esses comentários para energia solar, geração distribuída, para a parte da tarde, que a minha aula eu vou discutir tudo isso. Então. Tá. Ah. Aham. Não, se ele quiser responder, tudo bem. Mas, tá. Não, eu entendo o seu ponto. Eu acho que eu conforme. Inclusive, quando... Como é o nome dele? Da GESEL. O professor aí comentou que na Alemanha não tem a quantidade de sol que tem no Brasil, e, no entanto, lá tem uma taxa de incentivo ao residencial. É por uma questão de segurança energética. A Alemanha tem uma matriz muito dependente do gás russo.
enquanto que o sol é um produto nacional. Então, eles fizeram um esforço gigantesco no sentido de incentivar a ampliação da energia solar na matriz, bem como da energia eólica, a custos muito altos, obviamente, porque na Alemanha a incidência solar é muito menor do que no Brasil, com o objetivo de diminuir a dependência ao gás russo. E esse custo extra, porque é muito mais ineficiente a energia solar do que aqui, quem paga é o consumidor residencial. Ok. Sua explicação é óbvia e fortalece a minha linha de pensamento. E contradiz o que o Vitor está comentando, que existe uma limitação, porque não tem sol à noite. Não, olha, eu aí fiquei preocupado, porque os parques estão aumentando e descansa até as hidrelétricas durante o dia. É a minha linha de pensamento, não sou engenheiro eletricista, não tenho um estudo profundo sobre isso. Mas o que eu penso é em relação só ao comentário daquele slide e desse aí. Eu acho que o seu próprio, tá bom, seu próprio comentário já responde a pergunta. Não, é limitado por quê? Porque tem hidrelétrica para gerar à noite. Então, existe, sim, uma limitação. Nós não podemos chegar a 100% do solar na matriz. Existem muitos estudos que trazem qual que é esse limite. Não existe um número mágico, mas em torno de 10, 15% do solar, ainda os sistemas conseguem aturar. Mais do que isso, começa a ter problema elétrico e energético no país. Tá? É por aí. Temos ainda 1%, 1,5% de solar na matriz. Dá para aumentar mais. O comentário foi que existe um limite para isso. Não podemos botar 20, 30% solar. Isso não vai ser possível. Em relação ao comentário do representante do Conselho da Ampla, aí no Rio, né? A ideia de trazer esse gráfico não é para dizer que a tarifa brasileira ela é barata, é o contrário. Não estou olhando para a Alemanha, não, estou olhando para os países que têm a tarifa mais barata que o país, que o Brasil. A ideia é dizer a tarifa brasileira é cara e tentar entender o porquê ela é cara. Eu acho que responde um pouco da sua pergunta. Porque você disse em relação à Alemanha tem um poder de compra maior, por isso pode pagar mais, é verdade. Eu não estou me espelhando na Alemanha aqui. A ideia foi mostrar que o Brasil ela tem uma tarifa de cerca de 200 dólares por megawatt-hora e tem países com a matriz parecida com a do Brasil, por exemplo, o Canadá, que tem a tarifa quase a metade. Então, por que nós temos uma tarifa o dobro do Canadá? Essa que é a questão. E o Canadá também é um país que tem uma carga tributária alta. Então, essa é a questão. Tá? Então, a partir daí, tento responder as questões estruturais que fazem essa tarifa no Brasil ser tão alta. Eu numero três questões, claro que há outras também questões, mas três questões que eu digo que é um problema estrutural do Brasil. A primeira é a questão dos impostos e encargos na tarifa. Esse primeiro gráfico ele é de uma nota técnica da revisão tarifária da CEMIG de 2018. Eu peguei a CEMIG por ser uma distribuidora grande com uma representatividade. Então, vemos que... Eu sei que o professor já deve ter falado ontem em relação a impostos e encargos, mas vemos que na tarifa da CEMIG, tributos representam cerca de 31%, encargos setoriais mais 12%, cerca de 12%, 13%. Então, 44% de tributos na tarifa. O custo da energia é 28%. O custo da distribuição, que toda essa discussão de parcela B na revisão tarifária, ela foca apenas em 20% da tarifa. Então, reduzir aí é desejável? Claro que é. Mas não vai reduzir, vamos dizer, estruturalmente o preço para o consumidor final. Essa que é a grande questão. Custo de transmissão, 6,5%, e receitas recuperáveis, que é não pagamento, 0,4%. Então, dentro de tributos, nós temos o ICMS, que é o principal, vamos dizer, vilão da tarifa, com 25%. Nesse caso, imagino que seja a tarifa média, porque... Pelo que sei, o ICMS em Minas Gerais é até maior do que esse valor. Essa ANEEL deve ter pegado... Ah, está sem o cálculo por dentro. Tá.
E tem o PIS/COFINS, que é o tributo federal, 5,8%. O senhor quer falar? Eu queria observar o seguinte, que minimizar o efeito da parcela B, dos aumentos que incidem apenas sobre a parcela B, não é bem a questão, porque você imagina que sobre a parcela B incide 40% de tributos e encargos setoriais. Então, na verdade, é 20% mais 40%. Né? Certo. Não é pouca coisa. Não, a ideia não é minimizar, é dizer que, mesmo se diminua, a ANEEL faça o bom trabalho delas, os conselhos também façam um excelente trabalho nas revisões tarifárias, se diminuir essa parcela B, a parte da distribuidora, da remuneração da distribuidora, ainda assim não haveria um grande impacto na tarifa final. É desejável? Claro que é, tem que fazer o trabalho correto, tanto todos os setores da sociedade, mas existem outros problemas estruturais também que são, inclusive, maiores. O gráfico da direita é uma outra metodologia da Price e do Instituto Ascende Brasil, que eles fazem um estudo anual sobre a carga tributária no setor. Chega a números diferentes desse gráfico da ANEEL, porque eles veem a carga tributária não somente na tarifa final, eles também pegam a carga tributária dentro de cada item do custo de energia, do custo de distribuição, transmissão, dos outros itens da tarifa. Não somente esse cálculo do ICMS e do PIS/COFINS. E eles chegam a uma carga tributária no ano de 2017 de mais de 47%. Já chegou a mais de 50% em 2015. Então, realmente, existe um problema grave de tributo. O grande problema é que energia elétrica é um bem essencial e que é um tributo muito fácil de cobrar, é um tributo muito previsível para os estados e para a União Federal. Então, retirar isso, principalmente no momento que o país e que os estados passam, né, uma crise fiscal muito grande, talvez né, historicamente, talvez o Brasil não tenha passado por uma crise fiscal semelhante, e também por ser esse bem essencial, muito dificilmente os estados vão aceitar, ao menos no curto prazo, até resolver esse problema e reduzir a carga tributária. E a União Federal também, os senhores acompanham todas essas discussões sobre a reforma da Previdência, o déficit fiscal da União, muito dificilmente a União irá abrir mão de uma dessa parte que lhe cabe da PIS/COFINS. Esse slide mostra exatamente isso que eu falei, a situação dos estados, a situação fiscal dos estados. Esse é um estudo publicado pelo Tesouro Nacional, que eles classificam, dão notas à situação fiscal de cada estado. De vez em quando, em programas de televisão, em entrevistas, nós vemos alguns governadores falando: ah, meu estado teve nota A, B, C da União. Eu vi uma entrevista do governador de Goiás falando que Goiás está numa situação muito ruim e que está com a nota C. Essa nota provém desse estudo do Tesouro Nacional, mostra a maioria dos estados estão numa situação, vamos dizer, calamitosa em relação às finanças. Então, reduzir ICMS nesse momento é bastante complicado. Acho que nenhum estado da federação toparia nesse momento. Tá. Alguém? Minas Gerais não tem, mas Minas Gerais todos sabem que a situação fiscal é calamitosa também. Certo. Dá para ver bem? Dá, né? Tá. Então, a segunda coluna, né, é a nota do estado, né, A, B ou C. Terceira coluna, endividamento do estado em relação à receita corrente líquida. Então, é o estoque total de dívida do estado em relação à receita do estado. Nós vemos que muitos estados estão com mais de 100%. Desse índice, que
é realmente uma situação muito ruim. Viemos aí o Rio de Janeiro com 288%, Minas Gerais com quase 200%. São Paulo também mais de 200%, apesar de ter uma nota B no, na nota final, né? Meu nome é Wilson, sou presidente do Conselho de Consumidor da Enel Goiás. Só que você fez um comentário sobre Goiás, sobre a nossa nota C, né? Sim. E ver como que a política, às vezes, atrapalha a gente. O governador recém-eleito, Ronaldo Caiado, queria por tudo que a nota de Goiás fosse D, e queria colocar Goiás no regime de recuperação fiscal. E levou lá os técnicos de Brasília, que passaram uma semana... E aí comprovou que a nota de Goiás é C. Então, Goiás não pode entrar no regime de recuperação fiscal. Não satisfeito, ele instalou uma CPI dos incentivos fiscais e agora uma CPI sobre a privatização da CELG. E aí, quem é que vai investir em Goiás num cenário desse? O governador dizendo que está uma terra arrasada, que o Estado está quebrado, falido, e a empresa de energia que foi privatizada não tem energia para vender, para quem quiser instalar a indústria. Então, está uma situação bastante complicada nesse momento. Certo. Só para fazer esse comentário, que realmente a nossa nota é C. Certo. É interessante. Obrigado. Relato. Tá. É que eu vi uma entrevista na Globo News, exatamente do governador, relatando isso, em relação agora a essa questão dele... querer uma nota pior, esse realmente eu não conhecia. Agora, o próximo slide também, de outra questão estrutural no país, em relação às perdas elétricas. Essa fonte do estudo é o Banco Mundial, que mostra que o Brasil... eu não peguei todos os países, essa seleção foi feita exatamente para colocar o Brasil como maior nível, né? Mas tem países no mundo com níveis piores, principalmente países do Sudeste Asiático e da África, que alguns países chegam a perdas de mais de 50%, 60%. Mas aí eles têm outros problemas também que nós não temos, nós estamos em outro patamar de desenvolvimento. Então, o Brasil tem perdas de quase 16%. Essas perdas, elas englobam tanto as perdas técnicas quanto as perdas não técnicas. E outros países selecionados, o Chile vê um nível de perdas muito baixo, o país que se aproxima do Brasil é a Argentina, tem um nível de perdas de quase entre 15% e 16%, e outros países, por exemplo, Portugal, 10%, e o último, esse daqui é do mundo inteiro, em que o nível é próximo a 8%. Então, como a metodologia hoje da tarifa, a maior parte dessas perdas não técnicas, e também das técnicas, ela é repassada para o consumidor final, realmente esse é um problema. Se abaixar esse nível de perdas para níveis mundiais, dá um impacto relevante na tarifa. Vemos aí de 16%, se baixar para o que é no resto do mundo, para a média mundial, para 8%, é um impacto relevante. Só que esse problema de perdas, primeiro das perdas técnicas, pode abaixar, mas isso tem um certo limite tecnológico para isso. Agora, o grande problema é das perdas não técnicas, o famoso gato de energia, que, né, que os senhores conhecem bem. É um problema... Os estudos que tem sobre o assunto mostram que não é um problema somente, vamos dizer, social e econômico. É um problema, de certa forma, cultural do país também. Temos, eu acho que aí o papel do Conselho dos Consumidores é importante para conscientizar a sociedade de que isso, primeiro, isso é errado, né? Porque às vezes a população não tem nem percepção de que fazer um gato puxar energia é errado. O problema cultural não é só nos níveis, vamos dizer, de rendas mais baixos. No próprio Rio de Janeiro, tem muitos relatos de locais ricos, né,
condomínios milionários de casas com valores altos em que eles roubam energia, né? Então, esse problema também não é fácil. Mudar a cultura do país não é fácil resolver, né? É difícil, mas eu acho que aí os conselheiros têm um papel relevante nesse ponto. Também não é de uma hora para outra, esse nível não vai baixar rapidamente, né? Eu acho que é com o tempo. Isso. Tem um projeto, um deputado, né, que está agora na Câmara, querendo repassar para o CDE as perdas acima de, em torno de 9,5%, acima disso, jogar no CDE para todos os consumidores do país, para os distribuidores que estão com perdas acima de 9,5%. Não vai mudar a cultura desse jeito. Nesse ponto, dando um incentivo econômico errado, é difícil, né? Porque a cultura também se muda com a regulação da ANEEL, né? Dando um incentivo econômico correto para o consumidor fazer, com a conscientização da sociedade e também com a participação da polícia, né? Que é crime, Pedro. Então, é a participação de toda a sociedade para diminuir esse nível. Por favor. Eu só gostaria de colocar o seguinte, a questão de perdas, tem questão de perdas técnicas, que são discutidas a cada investimento que é feito. Então, por exemplo, quando você vai comprar um transformador de força ou de distribuição, você analisa economicamente se vale mais a pena colocar cobre ou ferro. E isso influi nas perdas técnicas. Sim. Então, essas perdas técnicas são analisadas a cada dia. Não é possível o senhor chegar aqui e dizer tem que reduzir essa perda. Agora, na perda não técnica, que é isso que o meu amigo aqui comentou, o Zé Luiz, esse sim nós temos que combater todos os dias, sempre. E acho que todos os conselheiros aqui têm esse espírito, sim, de combater perdas não técnicas, porque é um absurdo os consumidores honestos terem que pagar subsídios para os consumidores desonestos. E quando um deputado diz que quer fazer, colocar na CDE perdas não técnicas, ele está institucionalizando o roubo. Isso, sim, nós temos que nos insurgir contra. Estamos totalmente alinhados, exatamente. Só queria comentar que... Só um instante. A perda técnica também que você comentou, ela também tem forma de reduzir. Tem que estabelecer parâmetros para as concessionárias que, ao longo de determinado tempo, reduzam suas perdas técnicas ano a ano. O nosso amigo aqui, o Mário, tem um estudo sobre isso. Só um minutinho. Sobre perdas técnicas, o que é importante, eu fiz até uma exposição na audiência pública de revisão tarifária, na última da COSERN. O módulo 7 do PRODIST, da ANEEL, estabelece para transformador de distribuição padrão E de eficiência. Ou seja, ele admite padrão E. E vai mudar para padrão D agora, a partir de abril de 2019. Ou seja, até a norma da ANEEL precisa ser revista. Certo. Okay? E uma coisa importante para dizer desse gráfico é que parte dessas perdas elas são glosadas, né? Na realidade, esses 16% não vão para a tarifa integralmente, né? Tem, inclusive, uma curva de glosa, né, definida para cada distribuidora. Assim, em cada revisão tarifária periódica de cada distribuidora, cada uma delas tem o seu nível de perdas, né? Mas, por ser um nível alto de perdas não técnicas, a referência de cada distribuidora é alta também. Eu quero falar também um pouquinho. Eu sou a Raimunda... Eu sou do Conselho da CEPISA, Estado do Piauí, Sim. E eu tive na última que teve aqui... Meu Deus, o nome da... Posse de Caldas. Tarifa binômia. Aí onde foi falado nas perdas, né? E foi colocado também que a gente tivesse chegando no nosso Estado, tivesse procurando nossos governadores... prefeito,
deputado, para que eles estivessem fazendo regularização de terra, para que fossem feito as energias serem puxadas normais para cada casa, para que não tivesse tanta perda. Eu fiquei muito animada com esse pedido e levei lá para Teresina, né? Quando eu cheguei lá, eu pensei em fazer o projeto e ir até o governador, ir até os nossos deputados, senadores, mas a nossa empresa lá, que é a Cotorial, ela já veio com esse pensamento de regularizar todas as energias. E é muito bom, porque nós temos muita gambiarra, é muita perda. E quem paga? Somos nós que somos regularizados. E eu fiquei muito contente com esse pensamento da empresa. Hoje é uma empresa privada e ela não quer perder. Ela vai estar regularizando. E ela está onde está pedindo energia hoje, ela está mandando colocar. Regularizada. Todo mundo vai ter que pagar. Eu fiquei muito satisfeita com esse projeto que ela trouxe e já colocou para a gente, já desde mão. Obrigada. Tá, interessante relato. A distribuidora, realmente, pela regulação da ANEEL, ela tem interesse em reduzir perdas, porque existe um nível que a ANEEL fixa de perdas. Se a perda estiver abaixo desse nível, a distribuidora ganha. Se estiver acima, ela perde. Agora, o cálculo que a distribuidora faz é: vale a pena o investimento que eu vou fazer para combater perdas, para o que eu vou ganhar na tarifa? Eu acho que é isso que a distribuidora faz. Então, Cid, você regular, por exemplo, lá no Pará, é 34%. Ou seja, a empresa já entra na sua tarifa com 34% garantido. Fora essa garantia, já tem mais uma outra receita por conta do mono, bi, tri, que é o 30, 50 e 100, independente se você consome ou não consome, aquilo já está faturado. Eu acho que o grande problema desse aumento absurdo que tem aí, de desvios, é o próprio valor da tarifa. O Brasil, como você está mostrando aí, tem uma tarifa que não cabe no bolso do povo brasileiro mais, entendeu? Independente dessa carga tributária, independente dos encargos setoriais, eu tive cuidado ontem à noite de apanhar o balanço dos 12 últimos meses desses grupos que hoje estão aqui no país. O Grupo Equatorial, nos 12 últimos meses, lucrou 1,23 bi. O Grupo EDP, 1,27 bi. O Grupo Neoenergia, 1,6 bi. E, em 9 meses, a Energisa, 533 milhões, e a CPFL, 1,24 bi. Então, é caro a nossa energia para renda per capita. Eu não sei hoje como é que nós estamos classificados, mas, no ano passado, nós tínhamos a 89ª renda per capita do mundo em relação aos outros países. E, ano passado também, nós tínhamos a 4ª maior energia do mundo, envolvendo todos, atrás apenas da Dinamarca, Alemanha e Portugal. Então, o grande problema que nós temos é encontrar uma estrutura tarifária, é isso que você está tratando hoje, que pelo menos é o que está lá na frente, para que essa energia dê no bolso do povo brasileiro, que esse valor que está aí é um incentivo para esse pessoal fazer gato, fazer irregularidade. Então, esse é o grande problema, está certo? Você corta, o pessoal vai lá e se religa. Isso é uma rotina. Vou lhe dar exemplos que está acontecendo no país. Lá no norte, na SEMAR, 12 eletricistas foram mortos. Lá no meu estado, no Pará, não se corta mais. Se os carros aparecerem lá, a população se revolta e coloca os carros, que é a paulada. Então, existe hoje uma revolta por conta da sociedade em cima do valor da tarifa. Então, o consumidor tem que ser o centro da discussão hoje, não a distribuidora, não o investidor.
Enquanto a ANEEL não trouxer o consumidor para o centro da discussão, nós vamos ficar com a tarifa desse tamanho que aí está. Certo. Deixa eu só, por gentileza, aqui em cima, aqui, antes de você fazer o comentário, Ivan de Carvalho, do Acre, representa a classe residencial. É um tema muito salutar na nossa realidade, principalmente na região norte, essas perdas e os furtos, que a gente chama que são os gatos, mas a gente tem que atentar ao seguinte, hoje existe uma cana de braço, que eu considero assim, quando é essa disputa, entre aquele morador irregular com exatamente a lei e os critérios que existem ambiental. Por exemplo, hoje nós temos um grande fluxo de habitações em áreas de APP, que são de preservação ambientais, que estão descontroladas. E aí, quando você vai na empresa para pedir para a empresa regularizar e tomar uma providência, a primeira coisa que ela diz é que ela não pode meter mão lá porque tem uma resolução, tem uma lei que ela não pode fazer. Precisa-se buscar alternativa para resolver isso. A realidade é essa. Por que isso tem que ser resolvido? Exatamente por conta de que essas facções estão migrando nessas áreas, e aí, como falou o Carlindo, exatamente, eles não deixam pôr a mão na rede ou desligar ninguém, estão realmente ameaçados. Isso é um caso muito sério para as empresas. E a lei, os setores, os políticos devem se mobilizar, devem se mover em torno de buscar uma alternativa para resolver isso. Porque senão nós vamos continuar pagando energia por eles e o problema não vai ser solucionado. A realidade é essa. Eu acho que nós temos que atentar para isso, buscar as alternativas, cobrar das prefeituras que as secretarias de prevenção ambiental executem seu papel de não deixar o camarada construir o barraco na beira do Igarapé para depois puxar uma ligação clandestina, porque isso vai virar uma bola de neve. E a realidade é que os caras estão ameaçando que, se botar a mão lá na fiação, eles vão executar os trabalhadores, e isso hoje é um caos. Então, a gente também precisa pensar nisso e criar, pelo menos, uma taxa mínima, tem que desburocratizar isso, uma taxa mínima para que essas ligações clandestinas sejam, não fique totalmente de graça como que está acontecendo. É a minha sugestão. Realmente, esse problema eu desconhecia. É interessante o relato seu. Eu acho que a ANEEL e as distribuidoras teriam que tomar uma providência em relação a isso. Tentar regularizar isso, porque realmente não é toda a população que vive em área regularizada, né? Então, o combate de perdas não técnicas passaria por isso também. Em relação ao comentário do senhor, eu respeito, mas concordo em partes. Porque, por isso que eu tive o cuidado de não dizer que é um problema, vamos dizer, social, mas mais cultural. Porque existem países pobres no mundo, em que a população, inclusive, muito mais pobre que o Brasil, em que o nível de furtos é bastante menor. Nesse gráfico, eu coloco, inclusive, a Bolívia, que, sabidamente, é um país com a renda muito menor que a brasileira, em que o nível é relativamente baixo, perto das referências mundiais. Então, né, eu acho que é um problema cultural, mas também tem que tomar um cuidado, não é toda a população, é a parcela pequena da população que faz isso, né, não é o brasileiro como um todo, é uma parcela pequena, mas essa parcela tem que deixar de fazer isso, claro, consertando, né, fazendo os ajustes, tem que fazer exatamente para atender as populações de áreas que não são atendidas. Só para complementar mais aqui, ainda Fabiano, de novo, do Rio de Janeiro, tem parte do Estado, vou trazer de novo a realidade da Enel, 12% para o próximo período de perdas não técnicas em área de risco para dentro da fatura do consumidor. Dentro desses 12%, a gente está incidindo ICMS. A culpa é única e exclusiva do Estado, que não garante a segurança tanto das pessoas que lá moram e a segurança de quem vai fazer o trabalho. Aí, eu que não moro em área de risco, tenho que pagar por essas pessoas. Então, pagar o ICMS em cima de algo que o Estado é incompetente de fazer. Então, a gente precisa buscar mecanismo dentro da nossa tarifa para que os impostos,
incidente de perda em área de risco não caia para dentro da tarifa. Uma outra coisa que o Rio de Janeiro fez, que a gente no Conselho está pensando judicializar, é a bitributação do ICMS. R$1 milhão foi para a nossa tarifa agora em 2019, porque um gênio na Secretaria de Fazenda disse que precisava cobrar o ICMS na fonte de produção das usinas termoelétricas no Rio de Janeiro, então cobrou 100% do ICMS. Só que essa energia comprada, parte dela tem subsídio, aproximadamente 20% subsídio, que não entraria, não incidia em ICMS. Só que a empresa, quando comprou a energia, ela pagou o ICMS sobre 100%. Só que, pelas legislações federais, 20% desse ICMS o Estado não iria recolher. E ele recolheu. O que acontece? Nós não recolhemos por conta das isenções de quem era, e agora veio para a tarifa de todos os consumidores, que não tem nada a ver com essa história, para ser cotizado, e vai incidir em ICMS de novo em cima de R$1 milhão. Então, não tem como. Ou a gente faz metodologias diferenciadas. Eu acabei de fazer ontem uma petição pública, um abaixo-assinado, pretendo levar para o Congresso, para que acabe com essa carga tributária em cima da fatura de energia. Hoje, o cidadão não consegue pagar mais do que 20% dos tributos em cima do que ele consome. Se não for assim, vai fadar o fracasso e a gente vai ficar sem energia. E quando as pessoas falam, ah, o governo passado, se não fosse o governo passado, a gente não teria energia hoje. Se não fosse aberto o mercado para as termoelétricas e para as outras matrizes, a gente teria apagão o dia sim, dia não. Ou a gente olha para o poder de compra do povo brasileiro e pelo seu poder e capacidade de pagamento das suas contribuições, ou a gente vai ficar o tempo todo colocando em cima de quem já paga mais responsabilidade. Fabiano, eu concordo integralmente com as suas ponderações, mas eu até trouxe o slide anterior para mostrar que realmente a situação, principalmente no estado do Rio de Janeiro, é muito grave. Apesar de ser desejável essa redução de impostos, eu acho, assim, sinceramente, no curto prazo, muito difícil de ocorrer. A situação tanto dos estados quanto da União, como eu disse. Então, assim, parabenizo pela iniciativa, mas eu acho que no curto prazo realmente é difícil. Bom dia, Vitor. Aqui é o Wallace, tá de Conceac, do representante do Poder Público. Vitor, é o seguinte, o assunto é sobre perdas, né, mas o principal é a tarifa, e eu não sei se você vai explanar aí, mas é um questionamento que eu sempre já coloquei aqui na ANEEL e gostaria de saber se o Gesiel tem intenção de estudar, que é o seguinte, as concessionárias, elas também ganham com investimento, né, a partir da revisão tarifária. Mas o que eu vejo, né, e que eu participei, como eu fui funcionário da Eletrobras, né, eu sou engenheiro eletricista, e os maus investimentos? Quer dizer o quê? Por exemplo, hoje lá nós somos Energisa. A Energisa tem uma empresa de projeto. Né? Teve uma situação, um amigo faz um projeto, deu um orçamento de 100 mil. A Energisa projeto fez de 400 mil. Por que ela fez de 400 mil? Porque ela vai ganhar 400 mil na revisão tarifária. E ela vai, mas ela vai pagar para o projeto. Mas as duas empresas são do mesmo dono, ela ganha duas vezes. Né? Eu queria saber se a Gesiel ou a ANEEL tem algum estudo no sentido de comparar esses investimentos, né, que as empresas fazem, se são necessários e se estão dentro da realidade de cada região. Ou seja, será que aquele quilômetro, né, de rede realmente custa aquilo ou ela foi superfaturada para poder chegar na revisão e ter um aumento de percentual? Entendeu? Ou seja, é uma coisa que vai impactar na tarifa. Então, é uma briga que a gente tenta discutir, né, e verificar se esses investimentos da concessionária são necessários, né, e se os valores que eles estão investindo são realmente condizentes com o serviço que foi feito, se vocês têm algum estudo nesse sentido. A legislação, os procedimentos de regulação tarifária da ANEEL, eles trazem a resposta que os investimentos que são permitidos são somente os investimentos prudentes que são feitos, e existe, toda distribuidora faz um plano de expansão que é submetido para a ANEEL, e somente esses investimentos vão para a tarifa. Em relação ao superfaturamento, a parcela B, que é feita na revisão tarifária, que é calculada, existe um conceito de base de remuneração. Essa base de remuneração, ela não é feita com o valor real
do gasto de cada distribuidora, do investimento de cada distribuidora, mas com valores de referência de banco de preço da ANEEL. Então, agora, se o banco de preço está inflado ou não, realmente eu não sei dizer, não é a minha área, mas é, para responder objetivamente, existe sim uma regulação em relação a isso. Tá? Agora, foi bastante polêmico esses dois primeiros pontos estruturais, né? O primeiro dos impostos, depois das perdas, e o terceiro eu acho que vai ser um pouco menos polêmico, que é em relação ao custo de capital no Brasil. Como sabem, todo investimento em geração, em transmissão, em distribuição, no setor elétrico são investimentos muito altos, né? O setor elétrico é muito intensivo em capital. E esse capital é remunerado. E, no Brasil, a remuneração do capital, os investidores eles demandam um retorno maior do que em outros países, vamos dizer, que tem um risco menor que o Brasil. Então, isso também é uma questão estrutural de Brasil. Se o Brasil tivesse um risco menor do que tem hoje, isso também teria efeito no longo prazo na tarifa, mas teria algum efeito estrutural na tarifa. Esse gráfico, essa tabela, ela mostra um conceito de CDS. É quanto que o mercado paga para poder segurar a dívida de cada país. Então, isso uma referência de risco de cada país. Então, vemos que o Brasil ele está numa posição bastante no final da tabela, com risco de 154 pontos, próximo a países como Rússia, África do Sul. Foi até uma surpresa, eu peguei essa tabela ontem, da Itália tá inclusive abaixo do Brasil, então quer dizer que a Itália está numa situação, vamos dizer, fiscal muito grave. Olha a Venezuela, que está numa situação de 72 mil pontos. Daqui deve ser só teórico, porque ninguém no mercado deve fazer seguro da dívida venezuelana. Mas nós temos países aqui no topo da tabela, Dinamarca, Noruega, Alemanha, Áustria, até o Canadá, né, são países muito pouco arriscados para investir. Então, o investidor ele demanda um retorno menor. Então, isso faria uma diferença na tarifa brasileira se o Brasil fizer as políticas públicas adequadas para poder reduzir o risco do país. Mas isso é uma questão que transcende o setor elétrico. Eu acho que a gente não tem muito o que fazer em relação a isso. É só, acho que, votar bem, né? Acho que essa que é a questão. Eu acho que já estamos 10h30, eu acho que podemos fazer um intervalo agora, de 15 minutos. Thank you.
Onde é o negócio aí?
Oi, pessoal, bom dia. Vamos retomar, queria que vocês ocupassem seus lugares, por favor. Queria aproveitar e avisar que as apresentações de ontem já estão no site da ANEEL, tá? Então, vocês já estão tendo acesso às apresentações de amanhã, de ontem. As de hoje, vamos colocar hoje no final do dia, tá? Quem ainda não fez o credenciamento por QR Code lá fora, por favor, façam, para a gente ter o registro da presença. Que mais? Não, eu acho que eu vou passar logo a fala. E se houver tempo, a gente faz as combinações do almoço e da parte da tarde depois, tá? Só mais uma coisa. Lembrar que está sendo gravado e tentar diminuir um pouco as conversas paralelas ali no final do auditório, porque elas são muito captadas pela gravação. Tá? Obrigada, gente. Alô? Bom, vamos para a segunda parte da apresentação. A primeira parte, como dito antes, foi a gente falou um pouco de matriz energética e elétrica, e um pouco das tarifas, comparação das tarifas entre o Brasil em relação ao resto do mundo. Foi um debate bastante rico esse das tarifas, eu acho que essa parte vai ser um pouco menos polêmica, que é uma questão mais descritiva dos agentes setoriais e das instituições setoriais. Bom, esse slide mostra um slide, eu imagino que a grande maioria dos senhores conhece, o que é uma estrutura básica de um sistema de energia elétrica. Nós temos a central de geração, que gera energia e transmite a energia para as transmissoras, que, por sua vez, transmitem em linhas de alta tensão para as distribuidoras, que entregam energia para o consumidor cativo e para os consumidores livres. Imagino que isso não seja nenhuma novidade para os senhores. Agora, antes de entrar nas instituições setoriais e nos agentes setoriais em si, eu acho importante falar para contextualizar algumas características relevantes do setor elétrico brasileiro, algumas características essenciais. Primeira é que, em todo o setor elétrico, a União Federal, por força constitucional, artigo 21 da Constituição Federal, ela é a detentora do serviço, ela é proprietária do serviço. Então, qualquer atividade prestada no setor elétrico, ela deve ser prestada mediante concessão, permissão ou autorização. Aí a lei principalmente a 9074 e as outras leis setoriais, 9427, elas detalham quais os agentes que devem pedir esse título para a União para explorar o serviço. Serviço, eu digo, geração, transmissão, distribuição. Consumo não é um serviço, então não precisa de título. Antes da reforma que houve nos anos 90 do setor elétrico, principalmente a partir de 93 e 96, com a lei e o projeto RECEB de reestruturação do setor feito pelo governo Fernando Henrique Cardoso, o setor elétrico era praticamente um monopólio verticalmente integrado da Eletrobras. A Eletrobras tinha geração, tinha transmissão, tinha distribuição, não havia essa separação, vamos dizer, comercial das atividades do setor. O consumidor final, via distribuidora, assim como vê hoje, tem relação com a distribuidora, mas não existia essa separação entre transmissão, geração e distribuição. Era tudo integrado. Depois dessas leis dos anos 90, principalmente da 9648 de 98, em que houve, vamos dizer, essa desverticalização, o gerador passou a ter que contratar também o sistema de transmissão e distribuição. Por essas razões, o arcabouço jurídico da época, né, era um monopólio da Eletrobras, ele não era favorável a atividades privadas. Então, nos anos 90, houve essa, vamos dizer, liberalização, que é chamado no jargão técnico, né, da gradual das atividades, e o grande objetivo da época era propiciar a competição, né.
a competição, para quem fez o projeto recebe, para o governo da época, é que era o vetor da redução das tarifas. Então, com competição, eles entendiam que as tarifas iriam diminuir, por isso foi tudo liberalizado e desverticalizado. É muito difícil também fazer um estudo, né? O primeiro país a liberalizar as atividades foi o Chile, em 1982. É muito difícil fazer um estudo comparativo do que ocorreria com as tarifas se essa desverticalização, essa liberalização não fosse feita. Isso é, de certa forma, um pouco ideológico também. Tem uma grande carga de ideologia. As pessoas que têm um viés mais estatista acham que está errado esse movimento de desestatização e liberalização, e as pessoas, do ponto de vista econômico mais liberal, acham que é dessa forma que o setor elétrico tem que funcionar, com competição na geração e com as atividades todas desverticalizadas. Enfim, isso é um debate mais político do que técnico. Mas o fato que ocorreu nos anos 90 esse movimento, que houve, né, alterações profundas no setor elétrico, como ele funciona nas organizações, e houve a criação do produtor independente de energia, que chamamos de PI no jargão setorial, possibilidade de compra de energia por consumidores livres, que antes não existia, né, com os limites de carga para poder entrar nesse sistema de consumidor livre, diminuindo ao longo do tempo, e, que eu disse, livre acesso aos sistemas de transmissão e distribuição. Essas foram as grandes mudanças da década de 90. E essas grandes mudanças, elas, naturalmente, as instituições setoriais e as entidades setoriais têm que acompanhar essas mudanças. Então, houve profundas mudanças na governança setorial também, e na necessidade de redefinir o papel dessas entidades. A própria ANEEL, que estamos hoje aqui, foi criada no âmbito desse contexto. Foi criada pela Lei 9.427, de 96, e pelo Decreto 2.335. Certo. Então, aqui temos uma fotografia das entidades antes de 93, em que existia a União, aqui, até coloquei a Eletrobras dentro da União, porque não era, de fato, não era uma empresa, vamos dizer, com regime privado de exploração. Então, tinha o DENAI, o Ministério da Fazenda tinha um papel muito importante no setor elétrico naquela época, antes de 93, principalmente na definição das tarifas. Existia o Ministério de Minas e Energia também, mas em alguns momentos houve o Ministério da Infraestrutura. Em momentos mais longínquos, o próprio Ministério da Agricultura tinha algum papel no setor elétrico. E as entidades reguladas eram poucas entidades privadas que existiam. Existiam alguns autoprodutores de energia, não muitos. Existia o consumidor cativo, não livre, mas apenas o cativo, e poucas empresas verticalizadas. Existiam algumas empresas estaduais também, mas a participação privada era muito limitada. Existia alguma coisa, mas era bastante limitada. Travou aqui. Só um minutinho, tive um problema técnico. Alguém tem alguma pergunta enquanto isso? Bom dia, Luiz Carlos, Energisa Paraíba. Rubens, né? Eu sou Rubens. Vitor, desculpa. Desculpa. Sem problema. Na época da mudança do setor elétrico brasileiro, eu trabalhava no setor elétrico. E eu fui uma das vozes que não foi escutada. Nós, da área técnica, divergimos de algumas coisas
que foram implantadas de goela abaixo. Por exemplo, o papel da Eletrobras na época da transição e hoje. Aí eu lhe pergunto, o que é que a Eletrobras representa hoje para o setor elétrico? Naquela época era uma empresa de vanguarda, que ela planejava, operava e mantinha com eficiência. E por conta de distorções políticas, hoje praticamente inexiste. Certo. Muito semelhante ao que houve com as telecomunicações. Então, o que é feito hoje da empresa Eletrobras? Obrigado. Tá, funcionou, obrigado. Tá. Olha, a Eletrobras, como coloquei aqui, antes de 93, ela tinha um papel, praticamente um papel de Estado. Fazia, como o senhor disse, o planejamento setorial, fazia políticas públicas, e depois de todas essas reformas dos anos 90, esse papel de Estado da Eletrobras foi aos poucos retirado, mas até pouco tempo a Eletrobras fazia gestão de alguns encargos setoriais, também que foram todos passados para uma outra entidade que chama CCE. E a Eletrobras ela atuava sob fiscalização da ANEEL nessa função, mas a função de planejamento da Eletrobras não existe mais, foi passada para outras entidades. Num primeiro momento, foi passado para o próprio Ministério de Minas e Energia. Depois, foi criada a EPE em 2004, em que essa atividade de planejamento foi passada para a EPE. E também existe uma empresa da Eletrobras, que é a CPEL. Para falar a verdade, eu não sei se ainda continua vinculada à Eletrobras ou não, mas que ela trabalha com planejamento setorial e faz os modelos setoriais de formação de preço do mercado atacadista, do mercado de energia no atacado. Mas, às vezes, tem uma impressão que a Eletrobras não faz nada hoje, porque o que o consumidor vê imediatamente é a relação com a distribuidora. Realmente, a Eletrobras ela tinha várias distribuidoras até o ano passado, e essas distribuidoras, na maioria, foram privatizadas. Se não me engano, restou uma só. Mas a Eletrobras, no segmento de geração e transmissão, ela hoje ainda continua, o Grupo Eletrobras, as empresas do Grupo Eletrobras, os maiores geradores do país, e uma participação relevante na transmissão. Não sei se é o maior transmissor do país, mas é provável que seja. Tem outras empresas de transmissão grandes também, mas é provável que a Eletrobras seja o maior transmissor do país hoje, contando as empresas todas do grupo, que é a Chesf, Furnas, Eletronorte e Eletrosul. Agora, em geração, a Eletrosul foi privatizada, é um grupo franco-belga que comprou, mas as outras empresas do grupo ainda não. Existem planos para privatização, o governo Temer tentou, mas hoje isso está no Congresso, e existe o próprio ministro de Minas e Energia atual também não fala em privatização, fala em capitalização, assim, vai virar uma empresa, vamos dizer, sem controle societário, e talvez a União com uma golden share, que eles falam, para algumas decisões estratégicas. Mas, assim, respondendo objetivamente, a Eletrobras ainda tem uma grande relevância no setor elétrico. Então, vamos continuar. Essa é a fotografia antes de 93. E, como disse, com toda essa reforma, houve necessidade de redesenhar esse modelo setorial. Esse é o desenho atual, em que há várias entidades importantes para o setor elétrico no âmbito da União, que é o CNPE, o Conselho Nacional de Política Energética. O CNPE trata não somente do setor elétrico, mas do setor energético como um todo, setor de petróleo e gás também, principalmente. A Presidência da República também ela é importante, porque alguns atos são necessários para o setor elétrico são feitos por meio de decreto. Tem o CMSE, que é o Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico, que trata basicamente de medidas para garantir a segurança energética do país,
e o Ministério de Minas e Energia, que é o órgão político das decisões políticas em relação ao setor elétrico. E temos fora, eu coloquei fora do âmbito da União, porque a ANEEL é uma agência independente, ela é vinculada ao Ministério de Minas e Energia, mas ela tem independência em suas decisões. E tem algumas entidades reguladas pela ANEEL, que não existiam antes, que estavam, inclusive, dentro do próprio grupo Eletrobras, essas atividades do ONS e da CCE. O ONS é o Operador Nacional do Sistema, sucessor do GCOI, que era dentro do grupo Eletrobras, que fazia toda essa coordenação da geração de energia elétrica no país. E temos a CCE, que é a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, que também é uma entidade relativamente nova, tem cerca de 20 anos. E antes, o nome da CCE era MAI Mercado Atacadista, depois mudou para a CCE em 2004, que ela é responsável pela comercialização de energia elétrica no país. E também as entidades reguladas, elas ficaram um pouco mais complexas, vamos dizer assim. Antes, que eram poucos agentes privados, eram poucos agentes regulados e praticamente verticalizados, passou a ter uma série de diversos agentes, diversos segmentos, segmentos de geração, transmissão, distribuição, comercialização de energia. Existem autoprodutores também, tem consumidores livres especiais, que é uma figura nova, que não existia antes. Existe uma figura também que é o comercializador varejista, nós não vamos entrar nesse ponto aqui hoje, mas é importante saber que existe. E também tem uma figura muito nova que é do conhecimento de todos aqui, que é o micro e mini gerador, que eu acho que todo mundo aqui que atua com distribuição conhece bem. Vamos iniciar falando das entidades reguladas, de algumas delas, mais especificamente geração, transmissão, distribuição e comercialização. Tá? Um panorama geral de cada atividade, essa que é a ideia, um slide para cada atividade. Então, a produção de energia elétrica, a geração de energia, normalmente é feita no regime de produção independente de energia, de PI. Existem outros regimes antigos ainda em operação, mas é muito marginal. A maioria dos geradores hoje está no regime de produção independente, em que comercializa a energia por conta e risco. A maioria dos geradores tem uma autorização da União para poder gerar energia. E, além disso, as hidrelétricas em si, elas celebram contratos de concessão, mas no regime de produção independente. O contrato de concessão de uso de bem público, porque elas exploram um bem da União, além da atividade de geração, da atividade do serviço de energia elétrica ser da União, o bem público potencial hidráulico também é constitucionalmente da União. Daí a necessidade de ter um contrato de exploração de bem público, quando a exploração se dá por hidrelétrica. Os geradores, eles não têm tarifa regulada, assim como têm as distribuidoras e os transmissores. Existe uma exceção, que são as cotas de garantia física, no modelo feito pela Lei 12.783, mas, em geral, a tarifa dos geradores não é regulada. Apesar de não ser regulada, para se fazer uma usina de geração no país, os investidores, retomando aquilo que eu falei há pouco, o Brasil existe uma volatilidade, o Brasil existe um risco ao se investir aqui. Então, a maioria dos investidores, eles só investem em geração se tiver contrato de longo prazo. Vendo isso, e em decorrência da crise de suprimento que houve em 2001, o governo federal, em 2004, fez o chamado novo modelo do setor elétrico, em que toda a grande maioria da geração passou a ser feita por meio de leilões realizados aqui, organizados pela própria ANEEL, e que dão um contrato de longo prazo para esse gerador e, de outro lado, garante a segurança energética para todo o sistema. Então, apesar de não ter
tarifa regulada, o gerador, a grande maioria deles, eles têm contratos de longo prazo com preço fixo. Então, né, é uma questão, vamos dizer, de detalhe até jurídico, né, mas é importante dizer isso. É, e a maior parte da expansão é feita através de leilões. Então, e os maiores players de geração, aí respondendo novamente a pergunta do senhor, a Eletrobras é o maior player de geração de energia elétrica do país por meio de suas subsidiárias, Chesf, Furnas e Eletronorte, e também diversas participações em outras sociedades de propósito específico, como a própria Norte Energia, que é Belo Monte, e a Eletrobras tem uma participação. Aí vem Itaipu também, Petrobras é um grande gerador no país, tem mais de 5 gigas de geração. A Engie, que é a decorrência da privatização da Eletrosul, a Copel é um grande gerador, Rio Paraná, que é controlado por um grupo chinês, a Energia Sustentável, Santo Antônio, Eneva, Neoenergia, EDP. Você vê, tem um grande número de players grandes de geração no país, mas a Eletrobras ainda é dominante, tem uma grande participação, chega até a quase 30% da geração do país é proveniente do grupo Eletrobras. Então, e a Petrobras também, então o Estado ainda é muito importante, as empresas estatais, não o Estado em si, mas as empresas estatais ainda são muito relevantes. Segmento de transmissão de energia é um serviço público, diferentemente da geração, como eu disse, é um regime de produção independente, a transmissão é um serviço público, e as transmissoras são remuneradas. O serviço público tem por objeto a operação e manutenção de linhas de transmissão de alta tensão acima de 230, eu acho que provavelmente os senhores já sabem disso, né, a distribuição é abaixo desse nível de tensão, e acima é o sistema de transmissão. Esse mapa é o mapa do sistema de transmissão brasileiro no Horizonte 2017, então é um sistema motivo de orgulho de todos os brasileiros que trabalham no setor, né, que é um sistema bastante, vamos dizer, robusto. Abrange mais de 99% da carga atual. Hoje temos muito pouca carga nos sistemas isolados. E os transmissores fazem contratos de concessão com o poder concedente e eles têm essa receita anual permitida, uma receita garantida por 30 anos e tem seus critérios de reajuste, cada leilão tem um critério diferente. Mas é uma tarifa regulada, assim como a distribuição. E o sistema de transmissão é pago por todos os usuários do SIM. Os maiores players de transmissão também, o grupo Eletrobras, por meio de suas subsidiárias, tem a Taesa, que é uma empresa controlada, tem a participação grande da CEMIG, tem a ISA CETEP, que foi decorrente de uma privatização em São Paulo, e a State Grid. São os maiores grupos de transmissão. Agora, distribuição de energia. Eu acho que não preciso me alongar. Tem uma pergunta? Bem, pessoal, aproveitando a oportunidade, é Luiz Carlos. Veja bem, foi colocado com clareza que é a matriz energética do Brasil, 65% provém da hidráulica. E aí, nas contas de energia, nas análises, tem um detalhe chamado de risco hidrológico. Então, nós pagamos o risco hidrológico. E aí eu fico, às vezes, pensando na complexibilidade, porque isso me parece um problema mais jurídico e contábil de que é um problema técnico. Por outro lado, tem o MRE, que é outro problema contábil. Eu gostaria que o senhor me tirasse essa dúvida, colocando realmente o que é o MRE e por que se cobra o risco hidrológico.
hoje no país. Obrigado. Tá. É uma longa história. Tem a ver com, exatamente com a geração de energia hidráulica do país. E o MRE é um, vamos dizer, como se fosse um condomínio das usinas hidráulicas do país. É, as usinas hidrelétricas elas fazem contratos, né, com o consumidor proveniente de leilões de energia. E esse risco hidrológico que está na conta dos consumidores decorre de uma... normalmente, esses contratos, que a gente chama no jargão de contratos por quantidade, o risco hidrológico é do gerador. Ou seja, se o gerador gera menos, o risco é dele. Se gera mais, também o risco é dele, e ele ganha mais dinheiro. Se gera menos, ele perde. Ele tem que ir ao mercado para poder comprar energia. É. E, diferentemente de outros contratos que tem no setor, que são os contratos por disponibilidade, que aí o risco hidrológico é de quem compra energia, no caso da distribuidora, que repassa para o consumidor. É, nos contratos por quantidade, houve essa questão do GSF, em que, entre os anos de 2013 e 2016, houve uma crise hidrológica muito grave no setor, e todo o conjunto de... Além de crise hidrológica, houve outros fatores também, não hidrológicos, mas decorrente de decisões políticas do poder concedente, em que os geradores passaram, hidrelétricos, principalmente, que fazem parte desse condomínio MRE, passaram a gerar menos do que a sua garantia física, passaram a gerar menos do que os contratos que eles vendem. Os geradores, no conjunto de todos os geradores do país. O GSF é isso. É quanto a geração de energia, do conjunto de energias hidrelétricas, a relação entre essa geração do conjunto e a garantia física dessas usinas. Não sei se fui claro, porque tem muito jargão técnico aí. Mas quando o conjunto do MRE gera a mesma quantidade da garantia física, que é um certificado que foi dado pelo Ministério, de que, olha, você pode comercializar esse tanto de energia, quando ele gera exatamente a mesma quantidade, o GSF é 1. Quando gera menos, o GSF é menor que 1, quando gera mais, é maior que 1. Se gera menos, todo esse conjunto de hidrelétricas tem que ir a mercado para comprar energia, para poder entregar para o seu comprador. Daí que vem esse prejuízo bilionário que os agentes tiveram, que eles geraram a menos do que essa garantia física, devido a diversos fatores, tanto os fatores hidrológicos quanto os fatores políticos. E o que aconteceu depois? Como eles tiveram uma geração sempre a menor, desde 2013, até 2013, se não me engano, o GSF era sempre maior do que 1, ou seja, eles sempre geravam mais e até ganhavam um pouquinho de dinheiro no mercado vendendo essa energia a mais. Depois de 2013, o GSF foi caindo de 1 e chegou a anos de 0,8. Então, eles tinham que comprar 20% da energia no mercado para poder entregar para as distribuidoras. Isso gerou um prejuízo muito grande para as geradoras e houve uma lei para resolver esse problema, que foi a lei da repactuação do risco hidrológico. Repactuação foi o seguinte: esses contratos em que o risco era do gerador, o gerador poderia repassar esse risco para o consumidor, pagando um prêmio. Então, foi feita essa lei e era voluntário. O gerador que quisesse aderir a essa repactuação, aderia. A grande maioria do mercado regulado, que vende para as distribuidoras, achou interessante a proposta de repactuação. Então, eles preferiram pagar esse prêmio, repactuar, e o risco hidrológico passou a ser da distribuidora. Então, a partir desse momento que o risco passou a ser da distribuidora, vem esse valor na conta das distribuidoras, dos consumidores, em relação ao risco hidrológico. Professor, veja bem, no meu pequeno entendimento, houve um contrato bilateral. O gerador vendeu uma quantidade e alguém comprou uma quantidade. No outro lado está o consumidor cativo.
Eu não tenho nada a ver com esse contrato. O contrato foi realizado por duas pessoas jurídicas. Eu sou um terceiro, estou na ponta. Então, houve aí uma movimentação e um apoio legal, uma jurisprudência e tal, de tal sorte que o consumidor cativo, que não participou desse contrato ou desses contratos, passou a pagar o risco hidrológico. É verdade. Ninguém perguntou para o cativo mesmo. Isso é, e aí? Isso é verdade. Porque eu, foi uma repactuação feita por lei. Eu concordo com a crítica, mas de fato concordo. Mas é, o gerador pagou um prêmio para repassar esse risco, mas não foi perguntado para o gerador se ele queria esse risco para ele, mesmo recebendo esse valor do prêmio. Mas, enfim, foi o que aconteceu. Só estou descrevendo o que ocorreu. Ele só houve uma pergunta de para quem que foi esse prêmio. Esse prêmio reduziu o valor dos contratos de geração. O prêmio foi para a empresa? É, não, o prêmio foi para o consumidor. Aonde? É, na redução do valor dos contratos de energia. Mas o que acontece? É uma questão de alocação de risco, né? Contrato por quantidade, o risco normalmente é do gerador. Antes, ele falou, olha, agora passou uma lei que permitiu repassar esse risco para o distribuidor consumidor. Só que, para repassar esse risco, tem que pagar alguma coisa. Esse é o prêmio. Então, o gerador pagou para tirar esse risco dele e repassar para o outro lado. Essa é a questão. Sem juízo de valor, só uma descrição. Bom dia. Nessa linha da questão do risco hidrológico, mas não só isso, meu nome é Manuel Neto, sou presidente do Conselho da Enel Distribuição Rio. Sim. Nós temos aí não só a questão do risco hidrológico, mas vamos numa coisa mais próxima, e nós estamos na casa que criou esse risco, né, do sistema, as bandeiras tarifárias. E há poucos dias atrás, a diretoria da casa fez uma proposição de aumento dessas bandeiras tarifárias. Sim. Seja centavos de aumento, mas é um aumento para o consumidor. Se nós já pagamos o risco hidrológico, que nós não pedimos para pagar, e o governo, como colocou aqui o presidente lá da Energisa da Paraíba, que é um contrato entre pessoas jurídicas, e sobrou para o consumidor, que é uma pessoa física, mais uma vez vai sobrar para o consumidor, pessoa física, pagar a bandeira tarifária com aumento. Então, eu acho que é oportuno o momento em que estamos aqui, e até aproveitarmos estarmos aqui para discutir com a ANEEL essa questão do aumento da bandeira tarifária. Eu acho que é oportuno, sim, os conselhos podem utilizar os processos administrativos da ANEEL para fazer esse tipo de reclamação, inclusive por meio de um pedido administrativo específico para isso. Eu vou falar mais à frente sobre a ANEEL. A ANEEL permite que qualquer interessado faça pedidos administrativos, a ANEEL abre um processo para poder tratar do assunto. As áreas técnicas vão analisar. Veja bem, não é essa questão de um recurso administrativo para a ANEEL. A minha fala foi na proposição de que aproveitarmos que estamos aqui, em grande maioria, de presidentes de conselhos, e conversarmos sobre isso para que possamos, em conjunto, tomar uma medida, né? Que eu acho que a gente só recebe, não calado, porque nós não somos passivos a isso, reclamamos, lógico, apresentamos notas, apresentamos tecnicamente na revisão tarifária e no ajuste tarifário o que a gente acha que é de direito, mas fomos pegos de surpresa.
Nesse sentido é que eu acho que nós devemos aproveitar. E não só ficar falando, ah, pô, mas tem lá não sei o quê, aumentou o risco hidrológico, aumentou o CDE, aumentou e aumentou a bandeira tarifária, que nós estamos aqui dentro e podemos aproveitar essa oportunidade para nos manifestarmos contra a insatisfação desse aumento. Só isso mesmo. Não, tudo bem. Está entendido. Então, continuando a apresentação, o serviço de distribuição de energia elétrica é um serviço público também, como o senhor já deve saber. E, além de realizar o serviço de distribuição, a distribuidora tem uma outra função, que é de comercializar energia para o consumidor cativo. Ou seja, ele não tem só atividade de prestar o serviço fio, de disponibilizar a sua estrutura de distribuição. Ele também compra e vende energia para o consumidor cativo, que em outros países, em alguns países mais com uma regulação um pouco mais avançada, a distribuidora não tem esse papel. Também a distribuidora tem contrato de concessão celebrado com o poder concedente, é um monopólio natural, e por isso tem a tarifa fixada pela ANEEL. Monopólio natural, logo, não é interessante que haja competição nesse segmento, é só uma distribuidora com uma distribuidora por área de concessão. Não existe competição na prestação desse serviço de fio. E a compra de energia, antes da reforma setorial que ocorreu em 2004, pela Lei 10.848, ela era feita livremente. A partir desse novo modelo, a compra é feita a partir de leilões organizados pela ANEEL sob as diretrizes do Ministério de Minas e Energia. E só tem uma pergunta ali? Acho que já foi falado ontem, sou do Conselho de Consumidores da Hidropan, de Panambi, Rio Grande do Sul, meu nome é Fábio, a respeito da portabilidade para consumidores de energia, nós não sermos sempre consumidores cativos. Então, que expectativa nós podemos ter sobre mudanças na portabilidade e consumidores de médio porte, ou até de pequeno porte, conseguir ter essa portabilidade? Tá. Se me permite, no próximo slide eu vou falar de consumidor livre, e aí eu respondo a sua pergunta. Temos um outro segmento do setor elétrico, é o segmento de comercialização de energia, que são agentes que compram e vendem energia no atacado, agentes geradores, comercializadores, que compram e vendem com o consumidor livre. O comercializador de energia é um agente autorizado e fiscalizado pela ANEEL. Ele atua no âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica e também ele não tem tarifa regulada, é uma atividade de risco e exerce essa atividade por sua conta e risco. Nós temos um problema no Brasil, que é em mercados existe uma certa incompreensão do que essa entidade, esse comercializador de energia faz de fato no país. Em mercados mais maduros, ele presta um serviço, ele exerce uma função bem relevante, que é de mitigar riscos entre para o gerador e para o consumidor. E aqui no Brasil, em alguns casos, o comercializador de energia ganha dinheiro sem qualquer risco, simplesmente em questões de informação, de assimetria de informação. Isso não é desejável que seja assim. Em mercados maduros, eles têm que prestar algum serviço, que é tirar o risco de alguém, tirar o risco do gerador, tirar o risco do consumidor livre. E é por isso que essa atividade, às vezes, é tão pouco compreendida no Brasil, porque aqui se ganha dinheiro sem risco. O cara chega no fim do mês, compra, depois que o mês já fechou, ele compra energia de um gerador e vende mais caro para um consumidor livre, simplesmente pela assimetria de informação. Isso não é desejável de forma alguma. Muitas vezes, exato.
É. Mas o que aconteceu agora foi de uma comercializadora, ela vendeu mais energia do que poderia vender e tomou o risco de preço de mercado. Essa atividade, se for feita de forma séria, tem que ter laço para isso. Se ela for feita de forma séria, é uma atividade desejável. Porque uma grande indústria, ela, às vezes, ela quer ter um preço fixo da energia para o próximo ano, por exemplo. Estou planejando produzir qualquer coisa, bicicleta, carro. Já tenho minha produção toda vendida a determinado preço. Eu não posso ficar correndo risco no preço do meu insumo, meu principal insumo. Então, eu preciso de alguém que estabilize esse preço. Esse alguém é o comercializador de energia. Mas o cara, para fazer esse tipo de atividade, ele tem que ter uma robustez financeira muito grande para aguentar se o risco for realmente adverso para ele, se o risco se materializar. Então, tem que ter uma robustez. Normalmente, em mercados mais maduros, quem faz as atividades são grandes empresas, inclusive alguns bancos fazem atividade, e no Brasil se consegue fazer atividade com muito pouco patrimônio líquido. Isso está sendo objeto de discussão na ANEEL. Eu acho que a agência ela tem uma regulação que ela melhorou muito ao longo do tempo, desde que começou essa atividade, mas ainda falta um pouco para melhorar. O Vitor, sim. Na realidade, a regulação, a ANEEL dá banho. Por conta de falta de recursos, ocorrem falhas como essa que aconteceu, inclusive comprometeu a imagem dessa negociação de mercado livre, duas empresas que venderam mais do que podiam, 20 vezes mais. Aí a gente pergunta, cadê a fiscalização? Entendeu? Esse é o grande problema que está acontecendo, e ontem nós abordamos isso aqui, que na TFSE, que a nossa está lá na tarifa que a gente paga, entendeu? A gente deixa um dinheirão lá e só chega aqui 20%, 30%. Aí compromete a fiscalização. Compromete a fiscalização, só que tudo que dá errado no setor cai no colo do consumidor. Felizmente, esse último problema que ocorreu com essa comercializadora que vendeu muito mais do que podia, não foi um problema que se espalhou pelo mercado e chegou ao consumidor. Ficou com grandes empresas que compraram a energia delas. Aí, exatamente. Então, ficou com grandes players, comercializadores, que não fizeram o dever de casa de fazer uma análise de crédito desse agente. Então, os maiores players de comercialização hoje, só para citar alguns, é o Banco BTG Pactual, exerce essa atividade, Delta Energia, EDP Comercializadora, tem a comercializadora do Grupo Engie também, e algumas independentes, como Trader, né, e Matrix. Agora, mudar um pouco a regra, vai ter que ter uma reserva para evitar que novos problemas ocorram assim, no lastro. Essa nova regra está sendo estudada. Ainda não foi implementada, não. Mas para garantir o lastro agora. Isso. Inclusive, o próprio Gesell está desenvolvendo um programa de P&D para poder, né, melhorar a robustez financeira da comercialização de energia no atacado. Agora, só mais uma. É importante frisar aí que a questão que o... Apesar de que você vai entrar na discussão, mas a questão que o nosso colega lá do Rio Grande do Sul colocou, as distribuidoras, elas vão num leilão público. Então, elas compram no leilão público e o preço é extremamente livre e regulado. Regulado não, público. Yes. Existe uma competição. E, quando elas compram, elas transmitem aos consumidores cativos sem lucro.
E aí a minha pergunta para o senhor seria assim, quanto essas comercializadoras têm de lucro em média? O senhor tem esse valor? Não, essa informação ela não é pública. É. Eu realmente não sei mesmo. Né? Mas como disse, o principal problema da comercialização é ganhar dinheiro sem risco. Se o sujeito ganha dinheiro, ele tem que ter tomado algum risco por isso. Esse é o grande problema. Ganhar dinheiro só com a assimetria de informação, como um simples intermediador, isso não é desejável para o mercado. Tá? Então, agora indo para a parte dos consumidores livres e especiais, o consumidor livre e especial é aquele que pode comprar energia direto de gerador ou de comercializador. O livre ele tem uma carga maior do que 3, até não botei a unidade aqui, 3 mega de carga, e o consumidor especial é aquele com a carga entre 500 e 3. Só que essa carga do livre está baixando, o Ministério de Minas e Energia fez uma portaria no ano passado reduzindo, para 2,5 e depois 2, se não me engano. 2,5 a partir de junho, isso, e 2 a partir de janeiro do ano que vem. Em relação à portabilidade da energia, o que seria portabilidade? Seria todos os consumidores, inclusive os residenciais, até o médio comércio, os consumidores, a indústria pequena, ela poder comprar energia de quem quiser. Isso é a portabilidade. Essas cargas de 503, isso está em lei. Tá? Então, teria que ser, esse é um assunto do Congresso Nacional. E, de fato, existe projetos de lei no Congresso, são 2 projetos, um na Câmara, outro no Senado, o 19 e 17 na Câmara, no Senado, não estou me lembrado exatamente o número, em que reduz esse limite. Eu acho assim, existe uma boa possibilidade disso ocorrer num médio prazo, não num curto prazo, até porque o próprio projeto de lei ele não faz essa portabilidade de uma hora para outra. Existe um escalonamento disso. Se não me engano, até 2025 chegaria a 75. Entendeu? Esse projeto de lei mudou bastante, mas não sei exatamente o que está sendo discutido nesse momento, mas a CP33, que foi feita pelo Ministério de Minas e Energia, colocava esse limite de 75. A partir de 2026, 2028, quem tinha carga mais de 75 poderia ter essa portabilidade. Mas isso é uma discussão muito interessante. Em alguns países do mundo, todos os consumidores residenciais podem comprar energia de quem quiser e simplesmente contrata o fio da distribuidora, né? Que é o que acontece com o consumidor livre hoje. Ele compra energia, mas ele ainda tem uma relação com a distribuidora local. Ou até mesmo, se for um consumidor muito grande, ele se conecta diretamente na transmissora, mas aí são poucos no país que tem esse porte. E paga, inclusive, uma tarifa menor de transmissão do que o consumidor que está na distribuidora. Uma pergunta que eu queria fazer, Marcelo Moraes, CPFL, Santa Cruz. A respeito, por exemplo, dos consumidores livres comprar energia, vamos supor, da CPFL. Mas ele comprou lá no Maranhão. A fatura do ICMS fica no Maranhão ou fica no estado de São Paulo? O ICMS é no estado que consome energia. O estado consome. E como que eles fazem a transferência para o Maranhão, no caso, que vendeu? Aí é uma questão tributária, eu não saberia. Esse detalhe tributário eu não sei te responder, não. Mas isso é comum. O que acontece? Se ele compra energia num submercado diferente do consumo, ele fica sujeito à diferença de preço entre submercados. Ele tem um certo risco aí nessa compra. Então, não é muito comum um sujeito comprar em submercado diferente, não, porque pode ser bastante arriscado, pode perder bastante dinheiro com isso. Uma segunda pergunta. No caso, vamos pegar a Copel, por exemplo, que é uma estatal. Ela pode vender para o governo paranaense a energia, no caso, ou não? Em termos mais baratos ou somente na Câmara?
Olha, se o governo for um consumidor livre, existem entes públicos que são consumidores livres, poderia, não teria vedação nenhuma. Se for, eu não sei se no caso específico é, mas se for, poderia, não tem problema. Do ponto de vista da regulação setorial, não sei, às vezes tem alguma lei lá no estado do Paraná que pode impedir esse tipo de negociação, aí eu não tenho conhecimento. Mas do ponto de vista de regulação setorial, não tem problema nenhum. Seguindo, então, os maiores consumidores livres do país são empresas, são indústrias eletrointensivas, como a Albras, que é fabricação de alumínio, a Braskem, indústria química, a Celó, a CSN, White Martins, Vale e Gerdau. E os maiores consumidores especiais, que são aqueles entre 0,5 e 3, tem Carrefour, tem a CBD, que é, se não me engano, é a Companhia Brasileira de Distribuição, Telefônica, claro, BRF e Telemar. Se eu peguei dados da CCE, do ranking desses grandes consumidores. Agora já falamos de todos os segmentos dos agentes regulados, agora falar um pouco das entidades setoriais e falar um pouco de onde estamos aqui da ANEEL. A ANEEL, ela é uma autarquia sob regime especial, ela é vinculada ao Ministério de Minas e Energia, mas é vinculada, mas ao mesmo tempo independente. As decisões da ANEEL não estão sujeitas, as decisões técnicas não estão sujeitas ao controle do MME, e ela foi criada pela Lei 9.427 e o Decreto 2.335, de 96. A ANEEL tem como finalidade geral, né, regular e fiscalizar a produção, transmissão, distribuição e comercialização de energia elétrica em conformidade com as políticas e diretrizes do governo federal, que aí são os entes políticos do governo, de políticas públicas, o MME, o CMSE, o CNPE, a presidência e o próprio Congresso Nacional. Então, a ANEEL regula e fiscaliza, mas sempre sob as diretrizes desses órgãos. Como eu já disse anteriormente, ela foi criada no contexto de privatização e liberalização do setor elétrico, lá na década de 90, e o objetivo da criação da ANEEL, o objetivo, vamos dizer, teórico, ela foi inspirada nas agências de regulação e fiscalização norte-americana e inglesa, e é criar um ambiente estável de regulação sem interferência política. E, consequentemente, essa ausência de interferência aumenta a confiança dos investidores para a realização dos importantes investimentos que têm que ser realizados para a expansão do sistema elétrico brasileiro, que o consumo cresce, vamos dizer, estruturalmente. E também, isso tudo teórico, propiciar uma tarifa justa aos consumidores. As principais competências da ANEEL, já falei das competências gerais, as principais competências, além dessa ampla competência de regulação e fiscalização, a principal para os senhores é fixar as tarifas do serviço público de distribuição. Ela também implementa políticas e diretrizes do governo federal, promove licitações para contratação de serviços e instalações, principalmente as contratações no segmento de geração e no segmento de transmissão. E ela faz a gerência dos contratos de concessão e de permissão dos serviços públicos, e também existe uma competência de dirimir divergência entre as agentes setoriais e os consumidores. Na Lei 9.427, existe um rol bem maior de competências da agência, e também há outras competências esparsas, na legislação esparsa, mas não faz sentido trazer tudo aqui. Eu acho que a gente pode ficar no que é essencial para os senhores, que é a competência de fixar a tarifa. Isso eu tirei do site da ANEEL, chamam de anelograma, organograma de organização da ANEEL. Eu acho que não dá para ver muito aqui, nada, né? Então vamos passar para o próximo. Eu tive essa impressão quando fiz o slide, mas por isso que até fiz o próximo, já tentando explicar um pouco desse anelograma. Mas isso está no site da ANEEL. O site da ANEEL é bastante didático, um site muito... Como usuário do site, eu posso
dar esse testemunho. Usuário antigo, já tem mais de 10 anos que eu atuo perante a agência e tem uma transparência muito boa. Anel, a composição da Anel. Primeiro, por uma diretoria, que tem um diretor geral e 4 diretores. Todos esses diretores são nomeados pelo presidente da República após aprovação numa sabatina no Senado Federal. E a lei diz que são mandatos não coincidentes de 4 anos. Esses diretores, exatamente para não ter um presidente da República que nomeie todos os diretores de uma vez e evitar exatamente essa interferência política. A ideia de mandato coincidente é esse, ter diretores do governo anterior, do governo tal, porque a ANEEL é uma instituição de Estado, não é uma instituição de governo. A diretoria funciona num regime de colegiado que discute, analisa em âmbito administrativo todas as matérias relacionadas às suas competências e a necessidade de 3 votos divergentes, convergentes, para poder um ato ser aprovado pela ANEEL. Diferentemente de outras agências, por exemplo, a ANP, cada diretor tem uma competência específica, ele é o diretor de determinados assuntos. Na ANEEL isso não existe, a diretoria colegiada é um órgão, vamos dizer, uno. Ela decide sobre todos os assuntos da agência. E todo o processo da diretoria colegiada tem um diretor relator, que ele é sorteado, existe um sorteio público da diretoria da ANEEL, ele é sorteado para relatar essa agência, ele vota primeiro e os demais diretores ou acompanham ou divergem do relatório do diretor. E como? Não é nem sempre. A ANEEL também ela conta com 6 unidades de assessoramento à diretoria e 17 superintendências de processos organizacionais. O funcionamento os diretores sempre têm como apoio essas unidades, elas fazem as notas técnicas, elas instruem os processos para a diretoria decidir. Normalmente, as superintendências elas têm alguma delegação de competência para poder decidir em primeira instância sobre os assuntos de sua responsabilidade, mas a grande maioria dos assuntos relevantes da agência são realmente decididos pela diretoria. Trouxe aqui a competência de uma superintendente que eu entendi que é a mais importante para a atuação dos conselhos dos consumidores. Não faria sentido trazer a competência de todas as superintendentes. Vi que o senhor já falou lá da SMA, né? Realmente é uma superintendente relevante também. Mas a SG... Sim, por favor... Só para ressaltar que tem a figura do diretor ouvidor. E esse diretor é importantíssimo para os conselhos de consumidores. E os consumidores, de maneira geral. Ah, sim. Bom ponto. Tem um diretor ouvidor também, está no decreto de organização da ANEEL, que realmente tem um diretor geral, 4 diretores, e um desses outros diretores será o diretor ouvidor. Bom ponto. Exatamente, com rodízio entre eles. E a SGT, essa superintendência, que ela cuida basicamente dos processos de revisão e reajuste tarifário, né, das concessionárias, das permissionárias, cuida de diversos componentes da tarifa final da distribuição, como encargos setoriais, e todo o processo tarifário ele é conduzido por essa superintendência. Então, é uma superintendência bastante relevante para o trabalho dos conselhos dos consumidores. Em relação aos processos administrativos na ANEEL, em regra, os processos são públicos, alguns casos que estão na norma de organização da ANEEL são sigilosos, mas casos normalmente que cuidam de
interesses específicos das empresas, de realmente de informações sigilosas dos negócios das empresas, em relação a quando há competição, alguma competição em PCHs também tem alguns processos sigilosos, mas, em regra, esses processos são públicos. Eles estão disponíveis para consulta no site da ANEEL. Qualquer interessado pode peticionar junto à ANEEL, aí é uma regra, até um princípio jurídico do direito de petição. Na administração pública federal, qualquer interessado pode chegar, dirigir uma petição à ANEEL, e a ANEEL tem que responder, tem que abrir um processo, a depender do caso, para poder instruir essa petição. E das decisões da ANEEL cabe recurso no prazo de 10 dias, isso está numa norma de organização da agência. Essa figura é em relação ao site da consulta dos processos da ANEEL, em que é muito fácil, é só fazer um login e senha, cadastrar no site, em que eu particularmente uso bastante isso, devido à minha atuação como advogado. E os processos são todos disponíveis, é só pegar o número do processo e colocar nesse campo e pesquisar que, né, o processo é geralmente todo disponibilizado. Se ele não tiver disponibilizado ainda, porque alguns processos ainda não foram digitalizados, é só ligar para a área responsável pelo processo e pedir para uma cópia do processo. E também pode ser feita uma consulta processual, nesse campo aqui, tanto em relação aos processos quanto em relação a documentos, e aí coloca o período de pesquisa, é uma ferramenta bastante útil para o senhor. E só por uma questão bastante técnica, o número de processos aqui começa, quando você vê um número no documento, 48.500, esse é o número do processo. E se for documento protocolado, é 48.513. Então, quando vê um número que está interessado no processo tarifário de tal empresa, tem o número do processo, 48.500, aí alguma coisa, e o final, o número do ano, coloca aqui que o processo está todo disponível, dá para ver tudo o que aconteceu no processo, todos os documentos juntados, não somente aquelas notas técnicas que estão em audiência pública ou o voto do relator, que é o que está mais visível, né? Todos os memorandos internos, tudo se consegue ver. Isso é bastante útil para o trabalho, para desenvolver o trabalho. No meu caso de advogado, no caso dos senhores de conselheiro. A ANEEL também faz audiências e consultas públicas. Qualquer decisão da ANEEL ou ato que implique em afetação dos direitos dos agentes do setor, ele deve passar por audiência pública. Esse é o artigo 21... Eu não botei a referência, mas, se não me engano, ele é do decreto de criação da ANEEL, do 2335. E ele é autoexplicativo. Então, qualquer norma da agência, norma geral e abstrata, e qualquer ato que seja relevante para o conjunto de consumidores, para a sociedade, ele deve passar por audiência pública. E os senhores conhecem muito bem das audiências públicas de revisão tarifária. As revisões tarifárias das distribuidoras passam por audiência pública. Agora, trazendo sobre as reuniões públicas da diretoria, elas são semanais, estudo retirado do site da ANEEL, são semanais, abertas à população e são transmitidas ao vivo. A ANEEL é bastante desenvolvida em relação a outras agências reguladoras no país. A ANEEL inaugurou essa questão de transmitir essas reuniões públicas ao vivo. E, se não me engano, a ANP já faz isso também, mas há pouquíssimo tempo. A ANEEL já faz isso, não sei exatamente há quanto tempo, mais de 15 anos, né? Há mais de 15 anos faz isso. E é bastante útil, é uma ferramenta muito boa para o controle social das decisões da ANEEL e bastante transparente. E essa decisão, a pauta da reunião da diretoria, ela está sempre disponível até quinta-feira. As reuniões são todas as terças-feiras. As pautas estão disponíveis normalmente até quinta-feira, ao meio-dia. Então, para saber se o processo de interesse está na pauta da reunião, é só entrar no site da ANEEL e está aqui do lado.
consulta a pauta da reunião. Eu tirei ontem isso do site. Aí consulta a pauta da reunião, da próxima reunião ordinária que vai acontecer na próxima terça-feira. Então, estão lá todos os processos que vão ser julgados. Alguns processos já vêm, inclusive, com o relatório e voto, que são os processos que a gente chama de bloco de pauta. Mas processos mais relevantes ainda não têm o relatório e voto, eles são sempre relatados e decididos lá na hora. Os processos de reajuste e revisão normalmente estão sempre entre os primeiros processos da diretoria e não são processos de bloco de pauta. Eles, por serem exatamente processos mais impactantes para a sociedade. Estou 15 minutos aqui, mas eu acho que dá. E outra ferramenta muito interessante de trabalho no site da ANEEL é a biblioteca virtual. Eu uso bastante também, posso dar o testemunho como usuário desse sistema, que ajuda bastante, tanto... isso não é só busca de legislação, são busca de todos os atos, sejam eles da ANEEL, seja do Congresso Nacional, do Ministério de Minas e Energia, todos os atos ficam aqui, e a forma de buscar é bastante simples, é só inserir o argumento aqui no campo, ou então, se tem o número da norma, colocar o número e buscar. É uma ferramenta bastante útil também para o trabalho. Aqui eu só coloquei que um dos dois processos importantes para os conselheiros são os processos de reajuste e revisão tarifária das distribuidoras. Esses são processos formais em que é um processo todo regulado no PRORET em relação a cronograma, tudo que acontece nesse processo está muito bem estabelecido e regulado. E, depois de muita experiência acumulada pela agência, eles resolveram regular isso no PRORET. Então, aqui é um cronograma referencial do processo de reajuste, é um processo que dura 45 dias. Então, tem aqui até, inclusive, alguns marcos em que os conselhos de consumidores são envolvidos. Mas imagino que os senhores saibam isso muito mais do que eu aqui, porque eu não participo com muito interesse desse tipo de processo. Mas só para saber que isso está tudo bem regulado no PRORET, inclusive, depois do reajuste, pode haver, inclusive, recurso por parte do Conselho de Consumidores no prazo de 10 dias. E aqui é o processo de... esse é o de reajuste, e esse é o de revisão tarifária, que aí é um processo muito mais complexo, aquele processo que ocorre normalmente de 4 em 4 anos, mas tem algumas distribuidoras que são 3 ou 5 anos, em que é reposicionada toda a tarifa da distribuidora, principalmente em relação à parcela B, e também são calculados alguns parâmetros essenciais que vão durar por 4 anos, como o fator X, como, inclusive, o índice de perdas, que a gente falou bastante aqui, não técnicas de referência de cada distribuidora. É um processo bastante complexo. Eu fico imaginando que é um desafio muito grande para todos os senhores de participar desse processo, porque é um processo que tem, vamos dizer, 50 temas diferentes, e cada tema necessita de um conhecimento específico, né? Não tem como, é impossível saber de todos. Não tem como. Não tem como ser especialista ao mesmo tempo em finanças, em base de remuneração, em fator X. Não tem jeito. Talvez alguma coisa, o processo como um todo, dá para entender. Mas entrar num detalhe em cada tema, imagino que seja... Quer dizer, é quase impossível. Fico imaginando o desafio que é de participar desses processos, porque sem... exatamente uma verba, vamos dizer, que consiga contratar profissionais especializados para cada tema desse. Então, só que no processo em si, está aí todo o processo, é um processo que dura 147 dias, aqui no cronograma referencial, e também existe a participação...
obrigatória do, do Conselho de Consumidores em algumas etapas. Vitor, deixa eu só fazer uma interrupção aqui a respeito dessa, desse reajuste tarifário. Você falou que o Conselho tem que tomar conhecimento, a empresa ela tem que passar isso para a gente para poder passar o processo de aprovação. Você cede o seu conhecimento, tem até uma causa aí na Justiça com relação ao reajuste de 21% lá no Acre, e o que me intrigou é o seguinte, que eu queria tirar dúvida. Essa apresentação, esse conhecimento, é a empresa que tem que chamar a gente para poder dizer, ó, vamos ter que pedir tanto, é a ANEEL, ou é simplesmente despachar um e-mail lá para a gente tem que se desbruçar, se virar para entender como é que funciona isso, porque criou um atrito entre o Conselho e a empresa, que a empresa disse que o Conselho já sabia de tudo e não foi por aí que aconteceu, e ficou assim, pairou de que nós estávamos, digamos assim, flutuando diante de toda essa discussão. Eu queria entender o seguinte, qual a legalidade realmente desse processo do reajuste tarifário para com o Conselho. No momento de se manifestar, você falou que eu tenho 15 dias para se manifestar. Eu acho pouco tempo até mesmo, porque esse conhecimento técnico aí para eu contestar alguma coisa é muito complexo. Como é que funciona isso aí? Me explica, por gentileza. O ideal, né, é um processo anual, né, e o processo de revisão é um processo de 4 em 4 anos. O ideal é que já seja muita coisa estudada antes, né? Existe na legislação aqui da própria ANEEL, nos procedimentos de regulação tarifária, exatamente os marcos exatos em que há participação ou não, a participação dos conselhos de consumidores nesse processo tarifário. Então, isso está na norma. Agora, em relação a casos específicos, assim, eu não sei te falar. É, porque até nesse período nós estávamos em processo de privatização, aquele processo todo que estava tudo parado, a empresa não estava investindo, não estava não sei o quê, e veio isso também como até como desculpa. Mas ficou muito chato para a gente poder realmente dizer que nós teríamos que nos manifestar, que perdemos prazo, isso, aquilo, outro, que estava tudo já como perdido, e a gente não pode se manifestar mesmo, entendeu? Com relação a esse 21% que foi dado lá no Acre. E o caso está aí, virou uma bola de neve. Era só essa dúvida que eu queria saber. Se é a empresa, é a ANEEL que vai dizer, ó, está isso aqui calculado, você, o que, que você acha, você contesta, você concorda, não concorda, que até mesmo que para, digamos assim, em termos de preparo técnico, a gente não tem isso aí para poder dizer, ó, infelizmente, isso aqui, isso, aquilo, outro. Mas porque... Como entrou no reajuste a questão só da distribuição e da geração, é um fato assim que a gente ficou muito chato, porque a qualidade da energia da distribuição no Acre ainda não condiz com a propaganda que fizeram para a gente lá em 2014. Eu acho que... Vitor, sim? A gente pode fazer um complemento aqui da resposta? Claro. Eu quero só fazer um lembrete, e o Bragato também quer dar uma palavrinha. É o seguinte, eu quero dar um dever de casa para vocês hoje. Quem tiver papel e caneta, anota, por favor. O rito da revisão e do reajuste tarifário estão colocados no submódulo 10.1 do PRORET. Não é uma leitura difícil. Então, assim, eu sugiro que vocês, né, se pautem desse submódulo para que vocês possam, inclusive, saber os momentos em que vocês podem... fazer intervenções, inclusive se posicionarem quando vocês não puderem fazer isso. Tá? Então, esse é um recado que eu queria dar para vocês, submódulo 10.1 do PRORET. Só complementando aqui a Fernanda, lembrar... Viu, Ivan? Cadê o Ivan? Está lá. Você sabe, né, do seu conhecimento, que houve recentemente a reunião da diretoria da ANEEL com a bancada do Acre, do Estado do Acre, bancada federal aqui na ANEEL, justamente para discutir esse percentual elevado de reajuste lá da tarifa. E, assim como foi feito também com a bancada do Estado de Rondônia, as duas empresas, né, tiveram seu controle, está passando, né, o controle para o Grupo Energisa, e tiveram aumentos significativos agora no início do ano. Então, isso está em discussão, né, está sendo tratado. Agora, a participação do Conselho, é isso que a Fernanda colocou,
ela se dá ao longo da audiência pública, né? Então, é importante não perder esse tempo, esse time da audiência pública. Isso é fundamental. Então, a ANEEL, quando dispara as informações para a distribuidora, também dispara para o Conselho de Consumidores. Sim, eventualmente, é que lá foi um caso muito específico por causa da privatização. Então, é um caso bastante pontual, que a gente pode depois tratar ele à parte, Ivan, para a gente não atrapalhar aqui a condução, não que você está atrapalhando, não, mas é no sentido que é um caso muito específico, a gente pode tratar em seguida, tá bom? Obrigado. Apenas como sugestão, nesse cronograma aí, por que os conselhos de consumidores não podem receber a partir da quarta etapa? Ou seja, nós teríamos mais tempo para analisar. A gente só tem tempo para verificar nos 12 dias finais ali. Porque, na hora que a distribuidora recebe as versões preliminares, acho que os conselhos de consumidores também podiam receber. É um pleito justo, eu acho que pode ser feito, né? Essa interação com as áreas técnicas é muito importante. Essa colocação do Vitor, assim, a princípio parecia até que seria algo repetitivo, tal, falar para vocês da estrutura da ANEEL, mas é interessante para saber exatamente com que áreas técnicas interagir aqui na agência, né? Agora, se está havendo um descompasso, se isso está chegando muito tarde para os conselhos, eu acho que... Entende? Assim, eu acho que se isso não está ocorrendo, a gente precisa levar isso não só para a área, ou, de repente, até para a diretoria da agência, para rever como que está o fluxo desse processo. Né? Pessoal, assim, só ainda sobre esse tema, um esclarecimento. Se não me falha a memória, isso que está aqui é o do reajuste. A gente tem a gente tem um rito para reajuste e a gente tem um rito para revisão. O rito de revisão, ele é mais generoso com a gente. E o rito de revisão, ele pressupõe audiência pública. Reajuste, revisão tarifária tem audiência pública. Reajuste tarifário normalmente não tem audiência pública. Então, assim, lendo o módulo 10.1, a gente vai conseguir, né, mapear essas diferenças e saber se a gente está sendo alijado do processo ou não. É só uma coisa, gente, são 12 e 17. A gente aqui, né, da SMA, a gente queria ter uns 5 minutos ainda com vocês e a gente já queria encaminhar, então, para o fechamento aqui com o Vitor. É uma palestra muito boa. O ideal seria que a gente tivesse ainda mais tempo com ele. Certamente tem temas muito interessantes ainda por vir, mas a gente precisa começar a ir para o final. A gente pode combinar de repente termos, mas eu já vi duas solicitações aqui. Talvez a gente possa fechar com essas duas perguntas. Todo mundo concorda? Tudo bem? Pode ser? Então tá. Eu planejava falar um pouco sobre as outras instituições setoriais, mas eu acho que a gente pode parar na ANEEL, que é exatamente o que é mais útil para os conselheiros, né? Falaria de MMS, CNPE, isso não tem grande relevância, assim, para... E, normalmente, a gente trabalha com esses temas quando a gente faz capacitações com os conselhos, né, de mostrar todos os entes e os órgãos que estão, né, nesse... Então, assim, é bom o aprofundamento que você está trazendo, mas a gente não tem muito prejuízo, porque, de alguma maneira, a gente já abordou isso, mas, assim, sua apresentação vai ficar disponível para eles, né? Então, acho que a gente não vai perder tanto, assim. A gente vai perder, mas... Então, eu finalizo em 2 minutos, que eu acho que... A gente pode fazer essas duas intervenções e fechar? Posso? Posso? Professor, é mais para o doutor Bragato. Na última revisão tarifária da Energisa Paraíba, nós participamos da audiência pública. Fizemos uma contestação, tá
certo. Inclusive, tivemos elogio pela imprensa local. E até hoje, a ANEEL não se pronunciou dizendo se era favorável ou era contra. Ou seja, a decisão, a apresentação dos números foram aceitas e o Conselho até hoje espera por um papel dizendo alguma coisa sobre a nossa contestação naquela época. Então, nem sempre os conselhos, com muito respeito, mas nem sempre os conselhos têm a voz que merece. Nós falamos, nós debatemos e, às vezes, temos o silêncio como resposta. Obrigado. Bom, acho que o Vitor é com a gente aqui. Só um minutinho. Bom, era uma audiência pública esse processo? Era. Que não houve retorno? Porque, assim, toda audiência pública ela é acompanhada, no final, de um relatório de análise das contribuições. Né? Então, ali, todas as contribuições que são feitas, existe, sim, um retorno, uma resposta, existe esse relatório. Né? Então, não vai sair um papel específico, tudo sai nesse relatório. O que a gente pode verificar é buscar, a gente se compromete a buscar nesse relatório e ver se está lá a contribuição do Conselho e a resposta que a ANEEL deu ou que a ANEEL eventualmente não tenha dado. A gente vai checar isso direitinho. Mas esse relatório é feito em todas as audiências públicas. No meu, na minha visão, o Conselho deveria receber uma resposta, qualquer que fosse, porque fica no processo, fica aqui na ANEEL, e até hoje nós desconhecemos o que nós questionamos. O processo ele é aberto, né? Ele é de acesso de todo cidadão. Então, essas contribuições ficam no processo. Então, é ali que a gente vai obter esse retorno. Essa resposta individual para cada um que contribuiu, isso realmente não é feito, porque o documento é público, todos têm acesso. Talvez o que a gente possa verificar é orientar como acessar, porque assim, é possível se acessar esses processos pelo próprio site da agência. Por que que eu insisto nesse assunto? Porque, quando existe um reajuste ou uma revisão tarifária, a sociedade local, políticos e outros agentes, né, eles tomam partido querendo promoção, visibilidade e outras coisas. E, geralmente, alguns acham que nós somos incompetentes, que nós somos omissos, que nós estamos assumindo ou defendendo a distribuidora e por aí vai. E se a gente dispusesse, pelo menos, de um documento da ANEEL em papel, a gente podia dizer, olha, o reajuste foi concedido, a ANEEL se posicionou, mas nós, conselheiros, tomamos uma posição e está aqui. Essa é a nossa visão e o nosso desejo, pelo menos da Energisa Paraíba. Tá ok, está entendida aí sua sugestão. A gente vai avaliar a possibilidade, ou então uma outra forma. Vamos achar um caminho para isso. Tá ok? Genildo, eu quero fazer um complemento aqui. É o seguinte, quando a audiência pública ela tem reunião presencial, essa reunião ela é gravada e ela fica disponível no YouTube. Então, de primeiro, você já pode usar esse recurso para dizer, olha, nós estivemos lá e nós defendemos esse ponto. As manifestações que ocorrem durante as reuniões presenciais, a gente compõe uma ata daquela reunião, mas elas não necessariamente são respondidas naquele momento, e elas são trabalhadas de uma maneira coletiva nas notas técnicas finais daquela discussão. O que, de fato, recebe resposta, assim, vamos dizer, individualizada para cada item de contribuição, são as contribuições que vêm por escrito, certo?
Até porque boa parte das pessoas que vêm para as reuniões presenciais, elas dizem assim, olha, a gente vai encaminhar a nossa contribuição por escrito, vamos mostrar melhor esse ponto que a gente está aqui dizendo, mas agora a gente só quer dizer isso, isso, aquilo. Então, as contribuições completas mesmo, com todos os dados, né, a posição mesmo de cada pessoa interessada no processo, ela vem por escrito, e as áreas técnicas analisam isso, e esse relatório de análise de contribuições ele fica disponível no portal da ANEEL. Então, se você acessa o portal da ANEEL, entra no ambiente da audiência pública, você vai conseguir visualizar todos os documentos durante o processo de consulta à sociedade e todos os documentos que resultaram daquela discussão. Então, é possível você acessar, baixar ali o relatório de contribuições, se você quiser, e ter ali, né, a comprovação de que vocês participaram e que resposta aquela contribuição recebeu da agência. Tá? Bom, tem mais uma pergunta para o Vitor. O Wilson quer fazer uma pergunta para o Vitor? Não? É o Vidnish. Então, a gente fecha com o Vidnish, pode ser? É só a seguinte, a colocação que foi feita ali pelo conselheiro do Acre, na verdade, está ali na linha dos procedimentos de regulação, tem uma fase que o Conselho de Consumidores é consultado. Então, está lá dentro do rito. O que eu queria acrescentar aqui é que tem uma discussão em andamento na ANEEL, que a audiência pública 63 de 2018, que foi encerrada no dia 28 de fevereiro, do qual trata de todos esses temas, de datas, de informações e tal. E eu, pessoalmente, me manifestei nessa audiência pública, dizendo que faltam coisas a serem discutidas. Então, só falei isso, coisas que falamos no passado e tal, não foram lembradas pela ANEEL. Então, só esse foi a contribuição que nós demos. E, se a ANEEL quiser pegar essa contribuição e dizer assim, queremos acrescentar dúvidas que os conselheiros de consumidores trouxeram, acho que seria a ocasião ótima para incluir. Sabe? Então, talvez fosse um caminho, pegar aquela minha contribuição e dizer, olha, tem algumas coisas que nós deixamos de ver e poderemos aproveitar a oportunidade para incluir essas considerações que o Zé Luiz trouxe aqui, de mais prazo, de mais tempo, etc. Tal. A minha contribuição foi bem simples, de maneira a deixar aberto o caminho. Então, é só isso que eu queria acrescentar. Obrigado. Tranquilo. Eu só queria complementar, Ricardo, que realmente o que a gente percebe, às vezes, pela SMA, é que, às vezes, fica como se o Conselho achasse que tivesse que passar pela SMA para chegar nas áreas técnicas da ANEEL, né? Quando isso não é verdade, né? Ou seja, vocês podem agendar reuniões diretamente com as áreas técnicas. Então, por exemplo, um caso de revisão tarifária que está mal esclarecido, que está, né, tá mal resolvido e que ainda se quer discutir, então, promover esse agendamento. A SMA, como os senhores sabem, está à inteira disposição até de estar junto nesse momento ou não, a critério dos senhores, né? Mas não tenham esse receio de buscar diretamente as áreas técnicas da ANEEL, porque é esse movimento que a gente precisa, inclusive esse hábito é muito saudável, porque as áreas técnicas, né, havendo dúvidas, elas precisam ser, sim, questionadas e dar as respostas aí que o processo e que o assunto merece, né? Só fazer esse comentário. Vou passar aqui rapidinho para a Rose, que é a última. Gente, só para... Bom, Rosimeire, sou do Conselho da Energisa no Mato Grosso do Sul.
eu estou lá um pouquinho mais de tempo e a gente tem essas conduções, né? Então, a gente já planeja o que é que o Conselho vai fazer naquele ano. Nós sabemos a data do nosso aniversário, é 8 de abril. Então, no, no, na capacitação que teve anterior, eu e o Ricardo fomos lá no, na SGT, nos apresentamos e falamos assim... Cadê a nossa planilha? Porque a nossa data é 8 de abril. Aí ficamos já sabendo, ó, vai ser antecipado, porque 8 de abril cai numa segunda-feira, e o seu processo vai ser lido e homologado no dia 2 de abril. Então, nós conversamos lá, mas fizemos questão de informar a SMA. Olha, conversamos com a SGT, marcamos, soubemos o nome da nossa consultora e já temos essa agenda. Então, acho que é importante, nós sabemos que o nosso serviço é voluntário, mas, assim, isso é importante, estar junto, estar presente. Se a gente sabe desses processos, não vamos nem esperar que a ANEEL nos instigue. Viemos já e já marcamos e já queremos saber. Em relação ao processo de reajuste tarifário anual, por exemplo... Queríamos até marcar com mais antecedência, aproveitar essa nossa vinda aqui para otimizar recursos. Mas a SGT e as áreas não têm todas as informações ainda. Então, assim, a gente sofre isso no processo de reajuste periódico, como a gente chegou lá há 15 dias antes, mas é acompanhar, para e passo, é a gente fazer, inclusive, ter mais uma afinidade com o analista do nosso processo, e isso é muito salutar. A nossa experiência no ano passado na revisão tarifária foi bastante importante, a gente entrou com pedido de reconsideração, e a gente tem que acompanhar o processo, está tudo lá. Não é a SMA que vai me mandar notícia, o seu recurso foi provido, não foi provido, né? A gente é que tem que procurar. Então, esse é um hábito que a gente tem que ter, é uma construção da função da capacitação do conselheiro. Então, é isso que a gente queria dizer. Vamos atrás, se a gente vier atrás das superintendências, com certeza a resposta nos será apresentada. Muito obrigada. Eu acho que... A ideia aqui... Acho que surtiu efeito, era só mostrar que os conselhos de consumidores têm um papel formal nesses processos de reajuste e revisão e que isso está regulado no submódulo 10.1 lá do PRORET. Só lembrando, esse submódulo ele é aprovado pela diretoria da agência, então qualquer modificação nesses prazos, isso passa por decisão de diretoria, né? Não é isso? Então, eu acho que essa questão da audiência pública, acho que... É por aí mesmo, tem que fazer um... Se o prazo não é adequado, tem que fazer as contribuições, falar com a SMA, com a diretoria da ANEEL, para que isso seja modificado. E eu acho que é isso, eu acho que finalizamos. Eu acho que é só o último slide aqui, que só para reforçar o papel do... Que existem também algumas reuniões formais que os conselhos podem fazer. Isso está tudo no submódulo. Também sugiro que leiam com bastante atenção esse submódulo, porque isso vai ser muito importante no desempenho do trabalho de todos aqui. Tudo bem, eu acho que finalizamos. Gostaria de agradecer novamente ao professor Nivaldi e ao superintendente Bragato e à equipe da SMA por ter nos disponibilizado esse espaço. Obrigada, Vitor. Foi muito boa sua apresentação. Você tem um conhecimento muito profundo sobre, né, a regulação do setor. Foi uma oportunidade muito boa estar aqui com você. Eu sei que já está um pouco adiantada a hora, eu só queria fazer alguns avisos aqui, tá? O Manuel Neto não está aqui agora, mas ele fez referência a uma audiência pública que é importante de vocês acompanharem, de vocês participarem. Ele fez referência à audiência 8 de 2019. Gastão, não vai embora, não, fica aqui. Qual que é o tema dessa audiência? Né, para quem ainda não conseguiu se pautar sobre ela. Aprimoramento da proposta de revisão das faixas de acionamento e dos adicionais das bandeiras tarifárias a vigorar a partir de maio de 2019. Certo? Essa é uma audiência que ela é só por intercâmbio documental, e vocês têm o prazo de até 1º de abril para
analisarem, né, a proposta e mandarem suas contribuições para o e-mail da audiência. Tá? É muito importante que vocês façam isso. Bom, vou só retomar uma coisa que o Bragato mencionou e a Rose também mencionou, é o seguinte, eu vivo falando para vocês, aqui a gente tem os agentes do setor o tempo inteiro na agência. Se brincar, eles vêm mais aqui do que eu. Então, eu vivo dizendo para vocês, Conselho de Consumidores, vocês também têm que se fazer presentes, certo? Vocês têm que conhecer as superintendências, ver qual é o escopo de atuação de cada superintendência e começar a se aproximar, fazer presença aqui também. Tá? Uma outra coisa era o seguinte, havia uma proposta da gente começar antes. Mas, assim, são 12h30, muita gente não está aqui. Eu não sei se é o caso da gente adiantar o começo em meia hora ou manter às 14 horas. Eu fico achando que... Assim, assim, vocês teriam uma hora para almoçar e tem gente que tem voo, muito embora a gente tivesse pedido para não viajarem hoje. Vocês concordam em começar meia hora antes? Vocês avisam para quem não está aqui de que a gente vai começar. Mas, gente, ó, a gente vai começar às 13h30 mesmo. Tá? Por favor, estejam aqui às 13h30. Ah, gente, por favor, peguem seus copinhos, suas garrafas, levem para o lixo mais próximo, por favor. Obrigada. Todo mundo fazendo credenciamento antes de entrar no auditório, hein, na parte da tarde, por favor.